Boa tarde a todos. Acho que todos estamos já aí devidamente alocados no auditório. Estou vendo ali que todo mundo já fez o pré-cadastramento. Então, primeiro eu queria agradecer aí a participação de todos, o atendimento do convite, desejar uma boa tarde. E é muito relevante para a gente hoje poder estar discutindo, abrindo, na verdade, um espaço com os agentes, para a gente conversar um pouco sobre a resolução da ANEEL, que trata sobre segurança de barragens, a 696, e em especial sobre o nosso desafio que nós vamos ter agora, na próxima semana, de estar recepcionando a classificação dos empreendimentos. Acredito que a maioria de vocês aqui já tenham esbarrado conosco em outros eventos, vejo aqui alguns colegas que a gente já andou conversando algumas informações. Eu queria rapidamente fazer algumas considerações antes da gente entrar propriamente dito nas nossas apresentações. Apesar da lei ser, de certa maneira, antiga, estamos falando de uma lei lá de 2010, o regulamento da agência só foi publicado no final do ano passado. E com base nisso, a gente teve bastante tempo para discutir, acompanhar, conversar com outros órgãos fiscalizadores que tinham feito lá o seu processo de regulamentação. E a gente colocou na praça um regulamento que a gente entende que está bastante adequado para o momento atual, dentro do que o setor elétrico já tem de expertise. E aí tem um primeiro ponto, que o setor elétrico, em todos os eventos que a gente tem acompanhado, seguramente tem sido visto pelas outras instituições, pelos outros setores, como uma referência. Nós não estamos começando a discutir segurança de barragem hoje no setor elétrico, por mais que a nossa resolução seja do final de 2015, por mais que a lei seja de 2010, acredito aqui que alguns dos senhores já militam nesse tema há bom tempo. Várias empresas já existem, já possuem conhecimento, know-how, equipe técnica, que tratam desse assunto. Mas o nosso desafio, ao mesmo tempo que isso é um ponto positivo, é um desafio para superarmos, porque até então que a gente acabava, de certa maneira, tratando sobre o tema de segurança de barragem, eram boas práticas aplicadas por cada empreendimento. E um dos nossos desafios hoje é, na verdade, fazer com que o setor elétrico se alinhe a esse grande sistema de informações sobre segurança de barragem que está sendo projetado pelo país afora. E com base nisso, a gente, em certa medida, vai ter que transformar essas boas práticas em uma governança mais corporativa, evidentemente com o papel e a participação da agência, mas com o envolvimento de todos vocês, para que a gente possa migrar de estratégias que são ali, muitas das vezes, como eu estou dizendo, boa prática dentro das empresas, e passe a ter uma cultura, passe a ter uma estrutura formal de atendimento de disposições regulamentares e, por consequência, de um cumprimento legal. Todos vocês sabem, acredito que tenham acompanhado aí à distância, uma série de discussões, inclusive, no Congresso Nacional, já para revisitar a lei, algo que entendemos que tem uma influência muito forte do evento que aconteceu em Mariana, mas evidentemente que a gente tem tentado levar para esses fóruns uma determinada cautela nessas discussões, porque a gente exatamente nesse momento precisa construir uma base sustentável para a gente começar a ter essa governança mais plena sobre segurança de barragem. E aí a gente chega no nosso primeiro grande desafio, e o nosso foco hoje de abrir as portas aqui é a gente conversar sobre esse primeiro ponto, que é a classificação de barragens. Não adianta discutirmos agora, no primeiro momento, os nossos desafios para a construção de um plano de ação emergencial, para uma construção de um plano de segurança, começarmos a discutirmos como é que serão as estratégias de inspeções, se a gente não tiver uma classificação uniforme e que nivele o entendimento e percepções entre a ANEEL e os agentes, entre os agentes e do setor elétrico com os demais setores que estamos aí participando dentro desse processo. Então, o nosso foco hoje é discutir um pouco com vocês a classificação de barragens. Como vocês sabem, a forma como regulamentamos o tema, em certa medida, delega essa atividade aos agentes. Então, trabalhamos com o que nós estamos chamando de uma autoclassificação. O prazo para essa autoclassificação termina agora no dia 22 de junho. Estamos a uma semana desse prazo. É um prazo que, por conta de uma série de discussões, ele não está sobre
julgamento de uma postergação. Então, de maneira muito transparente com vocês, esse prazo não será postergado. E o que a ANEEL está, então, procurando fazer é se colocar à disposição da melhor maneira possível. Temos feito constantemente comunicado aos agentes, via ofício, via comunicados pelo nosso site. Temos tentado fazer um trabalho junto às associações para que a gente possa chegar mais perto de cada um de vocês. Porque o que nós queremos é instruir, orientar os agentes para que essa primeira grande etapa da regulamentação ela ocorra e ocorra de uma maneira, vamos assim dizer, tempestiva e tranquila. Então, o nosso foco hoje é esse. A gente tem uma programação aí em três blocos, três módulos. A gente vai ter uma primeira apresentação para falar um pouco da nossa matriz de classificação, apresentar rapidamente essa matriz. Depois a gente vai conversar um pouquinho sobre o formulário que a gente projetou para que cada um de vocês pratiquem esse exercício da autoclassificação. Na verdade, é um arquivo que é a tradução literal das matrizes, então a gente vai mostrar para vocês um pouco esses arquivos, algumas orientações de preenchimento, como ele deve ser preenchido. E o terceiro módulo, a gente vai explicar como é que foi o mecanismo que a gente criou para receber essas informações dos agentes. Nós estamos falando aí de centenas de formulários, quase que a conta vai ser no milhar, considerando em termos de barramentos, lembrando que, efetivamente, cada barramento do empreendimento dos senhores deve passar por um processo de autoclassificação. Então, esses são os três módulos que a gente vai passar agora à tarde. A ideia é que a gente tenha cada módulo desse uma apresentação de 20, 25 minutos. A gente vai abrir um espaço logo na sequência de cada apresentação, um espaço aí de 15, 20 minutos para perguntas e respostas. E no final a gente volta para fazer o encerramento e eventualmente abrindo um espaço para alguns esclarecimentos que os senhores têm, até para a gente aproveitar a oportunidade para a gente poder discutir sobre algumas questões que vocês tenham que não sejam efetivamente ligadas à classificação. Então essa é a dinâmica. Acho que vamos começar. O Rafael vai fazer o nosso primeiro módulo. Pedir para a gente acompanhar lá de baixo, Márcio, Breitner, e desejar um bom evento para nós. Boa tarde a todos. Inicialmente, essa apresentação ela seria feita pelo nosso colega Wellington, né? Mas ele teve que se ausentar por conta de uma cirurgia. O Wellington é o nosso grande especialista lá na nossa área em segurança de barragens. Tá? Ele é um profundo conhecedor, já estudou bastante esse assunto. Eu, particularmente, estou entrando nesse assunto recentemente. Mas os colegas aqui da SFG... todos estamos preparados para esclarecimento de qualquer dúvida. Tá? Por isso que eu deixei o nome dele aí, para não tirar o crédito, que é ele que fez a apresentação. Essa apresentação, tanto as três apresentações, elas já foram feitas para os colegas lá da Bragel. Eu não sei se tem algum dos presentes que estavam lá. Tá? Então, a ideia nossa era pegar um pouco do beabá mesmo, né? Atacar diretamente a questão da classificação, tanto na questão das matrizes, quanto na questão do preenchimento do formulário e depois, finalmente, no envio do formulário pelo Dutunet. Né? Porque a gente tem verificado que as dúvidas que vêm surgindo, que a gente, lá no nosso e-mail, né, no segurançadebarragens@anel.gov.br, elas estão muito voltadas a essas questões de preenchimento, de envio, né, de classificação. Então a gente focou essa tarde para tratar bem especificamente desses assuntos. Né? Eventualmente a gente sabe que os senhores querem falar sobre plano de segurança, PAI, a gente deixou isso mais para o final. Tá, ok? Então esse é o tema da primeiro bloco, né, da classificação à luz da lei 12.334 e da resolução da ANEEL, a 696 de 2015.
Bom, primeiramente, umas considerações gerais sobre a resolução, né? Eu não sei se está pequeno aí para vocês, para mim ficou. Bom, a classificação das barragens é o ponto inicial para a definição das obrigações e respectivos prazos de atendimento. Isso quer dizer que a nossa resolução ela coloca prazos para o plano de segurança, prazos para o PAI, isso tudo depende da classificação da barragem, né? Então, o primeiro passo a ser feito é a própria classificação, tá certo? E essa classificação abrange todos os empreendimentos objetos de outorga, né? Isso quer dizer que todos aqueles empreendimentos que têm ou autorização ou concessão devem fazer a classificação de barragens. Então, isso significa dizer que a classificação não se limita só àqueles empreendimentos enquadrados na resolução, que são aqueles três critérios que estão lá no artigo 1º, né? Que é a altura do maciço, a capacidade do reservatório e a categoria de dano potencial médio ou alto. Né? A gente tem recebido diversas dúvidas de agentes que têm PCHs com barramento pequeno e tal, mas esses empreendimentos eles têm que efetivamente encaminharem a classificação até o dia 22, tá certo? Então, a obrigação, repetindo, né, é para todos os empreendimentos outorgados, tá certo? Então, está prevista lá no artigo 3º da resolução a classificação das barragens, né, A, B ou C, de acordo com categoria de risco, dano potencial associado e volume do reservatório. Tá? A resolução traz os critérios para a classificação. Quando houver mais de uma estrutura de barramento em um mesmo empreendimento, os critérios considerados para a barragem de maior pontuação serão estendidos às demais estruturas. Ou seja, eu tenho um barramento com vários segmentos, com vários tipos. Né? Eu tenho um segmento de concreto, eu tenho um segmento de enroncamento, outro de terra. A gente vai tratar todo esse barramento só num arquivo, né? Um arquivo do formulário, e deve ser considerado aquele barramento, aquele segmento com maior criticidade na pontuação. Em contrapartida, se a empresa, se a usina tiver diversos barramentos, né? O número de arquivos que devem ser encaminhados é proporcional a esse número de barramentos. A gente já recebeu alguns, a gente tem visto que tem usinas, a maioria delas com 2, 3 barramentos. Tá? Esse aqui é o cronograma, né, do que a gente está fazendo, desse primeiro momento, da classificação. Né? Então, lá no início do ano, a gente publicou o formulário, né, o formulário que foi feito com base no que está escrito na resolução, nas matrizes, né? E foi quando o preenchimento pôde ser feito e depois o cadastramento do Dutunet. Né? O Dutunet ficou disponível a partir de abril, tá certo? E o prazo final agora para encaminhamento, não sei se tem apontador aqui. O prazo final para encaminhamento agora no dia 22 de junho. Né? Depois disso a gente tem um prazo para fazer uma classificação. É, aqui a ANEEL vai criticar os formulários que foram encaminhados e publicar uma relação da classificação das barragens. Tá? E depois, em abril de 2017, a publicação do primeiro ciclo. Bom, o que temos lá na resolução 696? Né? Ela estabeleceu a obrigação para que os empreendimentos em implantação e os empreendimentos em operação devam encaminhar os formulários, tá certo? Então, a gente fez um levantamento, a gente tinha 34 usinas em implantação, com início de operação comercial em 2016, tá certo? Para esses, o prazo é o seguinte, se a primeira unidade de operação comercial entra depois do dia 22 de junho, então o prazo é da entrada em operação comercial. Se a primeira unidade em operação comercial entra no primeiro semestre, antes do dia 22 de junho, então o prazo é o dia 22 de junho. Tá certo? Então é o que ocorrer por último. No caso das usinas em operação, todas elas têm o prazo do dia 22 de junho. Né? Todas essas que entrarem em operação até a data de publicação da resolução, que foi lá no dia 22 de dezembro de 2015. Certo? Então,
os agentes vão se autoclassificar, né, as suas barragens, e depois aqui, depois da classificação, os prazos então são definidos lá pela resolução. Prazo para inspeção regular, plano de segurança, o PAI, revisão periódica, né? E aqui é outro critério que não tem um prazo pré-determinado, né? Então, a classificação das barragens, né? A metodologia da classificação, tá, eu acho que está bem explicada na resolução, mas é sempre bom a gente percorrer o passo a passo, mais ou menos, como é que a gente está interpretando isso aqui. Então, a classificação das barragens é decorrente da pontuação alcançada com o preenchimento das matrizes de categoria de risco e dano potencial. As matrizes estão lá nos anexos da resolução, né? A categoria de risco, ela abrange características técnicas da barragem, o estado de conservação, plano de segurança de barragem. A gente vai falar um pouquinho mais sobre cada um desses itens. E lá no dano potencial, volume total do reservatório, potencial de perdas de vidas, impacto ambiental, impacto socioeconômico. Então, os senhores veem que tem questões aqui bem objetivas para a gente fazer a classificação e outras não tão objetivas, né? E aí eu acho que as que não são tão objetivas é que vale o bom senso e vale a expertise e a própria experiência da empresa, né, para poder classificar, certo? Bom, começando lá com a primeira matriz, que está na resolução, eu não sei quem tem a resolução à mãos aí, fica melhor porque aqui não dá para enxergar, tá? Então a gente começa aqui pela característica técnica, né? É lógico, a característica técnica ela vai receber uma pontuação e necessariamente não tem jeito do empreendedor modificar, né, aquilo que já é do DNA da barragem, né? Aquilo que veio lá do projeto e de como foi construído, né? Tá certo? Então, conforme definido lá no inciso 1º da lei 12.334, a barragem é qualquer estrutura em curso permanente ou temporário de água, né, para fins de contenção ou acumulação de substâncias líquidas ou de misturas de líquidos e sólidos, compreendendo o barramento e as estruturas associadas. Então, compreende tudo que está na barragem. Se você tem um vertedouro, se você tem uma casa de força, também deve ser compreendido pela classificação. Tá certo? Assim, uma barragem comporta por diversos segmentos, mesmo com características distintas, incluindo a casa de força e vertedouro, será uma única estrutura para o formulário, né? Aqui está repetindo um pouco o que a gente falou ontem, antes, né? Você tem um só barramento com vários segmentos, o arquivo a ser encaminhado é um só, para aquele barramento. A altura do maciço, que algumas empresas têm dúvidas, né, deve ser considerada do ponto mais baixo da fundação até a crista, né, conforme estabelece lá o inciso 1º do artigo 1º da lei 2334. O tipo de fundação será considerado de maior pontuação entre os diversos trechos do barramento. Tá certo? A vazão de projeto F, né, é o item F lá da matriz, é um quesito de pontuação significativa, né, destacando-se para que o tempo de recorrência de TR menor de 500 anos, ou se ele for desconhecido, ele recebe uma pontuação elevada, que é de 10, né, impactando significativamente a classificação. Essa situação deve orientar os novos empreendimentos quanto à adoção de vazão de projeto, né. Ora, a lógica aqui é que aquele projeto que contempla uma década milenar ou até um milenar, ele receba uma menor pontuação, né? Se vocês acompanharem aí essa primeira matriz, a maior pontuação que você pode ter numa mesma coluna é a pontuação 10, tá certo? Que é exatamente essa aqui. Os outros itens você tem a maior pontuação 5, né? Que é o caso do tipo de fundação e a casa de força, tá certo? E depois pontuação 3 com relação à altura, comprimento e tipo de barragem. Isso aqui fica bem objetivo, fica fácil para os senhores classificarem. E como eu falei antes, né, são características técnicas da barragem que não tem como serem modificadas, né? Não está na gestão do empreendimento, do empreendedor, qualquer tipo de modificação do que está lá posto.
Ok? As dúvidas, como o Alessandro falou, elas serão colocadas ao final da apresentação. Aí eu sugiro os senhores irem anotando aí qualquer questão que ficar em aberto. A próxima matriz diz respeito aí ao estado de conservação. Então, diferente da característica técnica, o estado de conservação é algo gerenciável pela empresa, né? Então, a classificação, essa aqui é uma classificação dinâmica, né? Se no primeiro momento ela pode ter uma classificação mais severa, no segundo momento, após uma gestão da empresa, essa classificação pode cair, certo? Esses são os itens aí. A gente fala um pouquinho mais dos mais relevantes, né? Os quesitos da matriz de conservação são aqueles que possuem maior valoração dentro da classificação como um todo, indicando claramente que a questão de conservação é o fator preponderante do barramento. Né? Deve ser observado que, de acordo com o anexo 2 da resolução 696, a pontuação igual ou maior a 8 em qualquer uma das colunas implica automaticamente a categoria de risco alto. Né? E necessidade de providências imediatas pelo responsável da barragem. Essa possibilidade ocorre nos quesitos confiabilidade de estruturas extravasadoras, percolação e deformação de recalque. Né? Falando mais claramente, se os senhores forem lá no anexo 2 da resolução, ele fala que, independentemente da avaliação de qualquer outra coluna aqui do estado de conservação, se a pontuação maior for igual ou maior que 8, em qualquer uma coluna do estado de conservação, implica automaticamente categoria de risco alta. Né? Então, se o empreendedor já tirou 8 ali, nem precisa olhar os outros itens, já é classificação alta, tá certo? E aí, pegando aqui a matriz, você tem, por exemplo, o item H, ele vai até a pontuação 10, né? No requisito lá mais crítico. Né? Percolação no máximo 8, deformações e recalques no máximo 8. Então, são os três itens aqui que podem pontuar categoria de risco alto. Ok? Os quesitos de estado de conservação são aqueles onde há maior possibilidade de intervenção pelos agentes, considerando que fazem parte dos procedimentos de inspeção e manutenção, e impactam significativamente na classificação, como eu disse antes. Né? A próxima matriz diz respeito lá ao plano de segurança da barragem, tá certo? Os quesitos relacionados ao plano de segurança refletem a disponibilidade de documentação técnica, que é o item N, existência de qualificação de equipe técnica, o item O, procedimentos de inspeção, que é o item P, e o tratamento de dados, é o item R, tem ainda também o item Q, né? Regra operacional dos dispositivos de descarga. Como pode ser observado na matriz, os quesitos documentação e equipe de segurança alcançam a pontuação até 8, sendo assim aqueles com maior impacto na classificação da barragem. Então são aqueles que as empresas devem se preocupar de maneira mais fortemente. Né? A documentação não é gerenciável pela equipe, mas a estrutura organizacional voltada à segurança possui impacto direto nos outros três requisitos. O que isso quer dizer, né? Se eu tenho uma boa estrutura para tratar a segurança da barragem, os outros requisitos eles também terão boa pontuação. Certo? Aí uma dúvida que surgiu eventualmente lá para nós. Né? Algumas PCHs, pelo fato da barragem ser muito pequena, ela não tem instrumentação, ele não tem uma equipe para ficar fazendo a inspeção da barragem, porque ela não tem um dano potencial. Então, na classificação, necessariamente ele tem que botar aqui como está aqui, tá certo? Que ele não tem uma estrutura pronta para fazer a inspeção, que ele não tem, por exemplo, como fala aqui o item...
como fala o item N, né? Ele não tem mais a documentação de projeto, tá certo? Eles não têm procedimentos, né, de rotina, de inspeção. Então, necessariamente, ele vai ter uma pontuação alta aqui nessa matriz. Mas quando ele for preencher a matriz de dano potencial, ele vai ter uma pontuação baixa. Então, ele acaba não se enquadrando na resolução. Né? Que é exatamente a próxima matriz aí, né? Relacionada ao dano potencial. Então, os quesitos relacionados ao dano potencial associado representam um elemento ativo causador do acidente, né? O volume do reservatório. E três elementos passivos, identificados pela perda de vidas humanas, prejuízos ambientais e socioeconômicos. É lógico que aqui a gente começa a entrar em alguns graus de subjetividade, né? Nas conversas que a gente teve até com as associações, a gente colocou que vai valer o bom senso. A ANEEL não vai ter como muito avaliar algumas questões, alguns casos de alguns barramentos. Né? A melhor entidade, vamos dizer assim, para fazer essa avaliação é a própria empresa. Né? Mas a gente tem também aqui alguns históricos das nossas fiscalizações que a gente pode resgatar essas informações para saber se aquelas informações da classificação estão coerentes ou não. Né? Então, lá o item A, que diz respeito ao volume do reservatório, é uma característica do empreendimento com pouco controle por parte do empreendedor. Ele pode ser depressionado, mas numa faixa muito restrita. Né? Então, o volume reservatório normalmente é algo fixo. A existência de população passível a ser atingida por uma onda de cheia provocada pela ruptura da barragem representa a pontuação máxima da matriz, né? E, em consequência, possui forte implicação na classificação da barragem. Então, lá o item B, ele coloca a possibilidade de inexistente, que eu acho que no nosso caso é quase impossível você falar que não tem nada a jusante das barragens, né? Pouco frequente, frequente e existente. Entra certamente um grau de subjetividade aqui para preenchimento desse item, né? Mas como eu disse antes, acho que ninguém melhor do que a própria empresa para fazer essa avaliação. Caberá ao empreendedor, desde a fase de projeto, promover o controle de ocupação das áreas ajusantes, de modo a minimizar as consequências de uma possível ruptura de barragem. Principalmente naqueles casos onde há o contrato de concessão, estabelece essas questões, né, com relação à ocupação dos limites lá do rio. Né. Bom, isso aí já é o anexo 2, né, da resolução. Uma vez que você tem... Ah, bom, eu acho que está pequeno para ver aqui, né? Mas uma vez que a gente tem lá a pontuação para cada uma das matrizes, a gente tem a lógica aqui para classificar, certo? Então, quando a gente vai lá na categoria de risco, você tem a nota aqui à direita, né? Você vai ter um risco alto se a pontuação somatório for maior ou igual a 62. Ou se, no caso, algum das colunas lá da matriz de estado de conservação for maior ou igual a 8. Tá? Vai ser classificada como média se ficar entre 35 e 62. E abaixo disso, abaixo de 35, fica com risco, categoria de risco baixo. A mesma lógica lá para dano potencial. Lembrando que dano potencial é um dos itens que vai ser utilizado para saber se aquela usina se enquadra na fiscalização no âmbito da resolução 696. Né? Então ele tem que ser feito, tem que ser encaminhado aqui para nós, justamente para saber se aquela PCH ela se enquadra na resolução. Então lá... O dano potencial associado, se o somatório da matriz for maior ou igual a 16, você tem uma classificação alta. Né? O dano potencial médio se enquadra naqueles casos em que a nota fica entre 10 e 16, e abaixo de 10, uma classificação baixa. E aí você tem o último cruzamento para dar a classificação geral. Tá? E aí é uma classificação da empresa.
no empreendimento como um todo. E da barragem, a gente vai ter a nota de cada barragem, mas no final a gente vai ter a classificação da empresa. No empreendimento, no caso. Né? É justamente essa lógica seguida aqui, que está lá no meio da resolução, não é isso? Então, se você tiver lá, vou fazer um cruzamento aqui, né? Você tem um dano potencial alto, com categoria de risco alto, então a classificação vai ser A. Né? Aqui você, por exemplo, no outro limite da matriz, dano potencial baixo, com categoria de risco baixo, classificação C. Tá certo? E aí tem as outras classificações aqui, aí tem que ser feito o caso a caso. Tá certo? Então vocês veem que é uma classificação simples. Né? A rigor, não haveria maiores dificuldades para os empreendedores fazerem essa classificação. Tá certo? Então a nossa preocupação, principalmente para a gente fazer esse encontro de hoje, é evitar que aí, lá no dia 22 a gente tenha um passivo muito grande de formulários não encaminhados. Tá certo? Então a gente está fazendo todos os esforços para que no dia 22 a gente receba todos esses arquivos. Dada a quantidade de empreendimentos, a gente está, como o Alessandro falou, a gente está prevendo aí mais de 1000 formulários encaminhados. Né? Hoje, ainda estão poucos. Tá? Então, por volta de 120 arquivos a gente recebidos até o momento. Então, se considerar que a gente só tem uma semana aí, no final do prazo, talvez inspire uma certa preocupação para saber se a gente vai receber a totalidade desses formulários. Né? É lógico que a gente quer ter a experiência que a gente teve com o Dardo, né? que foi um arquivo que a gente, nos moldes aqui do FSB, a gente recebeu a totalidade desses arquivos do Dardo no prazo definido. Né? Então a gente tem a expectativa de que com o FSB, porque a gente está empenhando esses esforços para justamente receberem todos eles. Né? Tá? Bom, então essa primeira parte é isso. Agora a gente abre, né, o Alessandro, para perguntas. Né? Lembrando que nos dois, a gente tem mais dois outros blocos relacionados ao formulário, preenchimento do formulário, e depois sobre o envio do Dutonet. Então, se hoje tiverem alguma dúvida relacionada a esses dois assuntos, eu peço para que guardem para um segundo momento. Ok? Obrigado. Oi? Tem um microfone aqui, você pode pegar o microfone? Como o evento está sendo transmitido e até gravado, eu peço para que as dúvidas sejam feitas pelo microfone, tá certo? Boa tarde, meu nome é Paulo Carneiro, eu represento aqui a gerenciadora do projeto de transposição do Rio São Francisco junto ao Ministério da Integração. Nesse projeto nós temos 29 barragens, sendo 27 delas somente de passagem de água, e duas com perspectiva de geração de energia. Já estamos providenciando os planos de segurança para o atendimento da resolução da ANA, a resolução 96, se não me engano. No caso dessas duas barragens, em que há perspectiva de geração de energia, vamos dizer assim, a barragem vai ser fiscalizada pelas duas entidades, ou pela ANA e pela ANEEL? Bom, isso é uma pergunta. Bom, segunda pergunta. Essas barragens, ela tem a perspectiva de gerar energia, estão sendo construídas com essa orientação, mas os equipamentos de geração ainda não foram comprados, porque isso está numa previsão que a gente qualifica como na segunda etapa, que não tem ainda um cronograma. Desde já é necessário fazer esse cadastro na ANEEL. As duas ainda estão em obras, ou seja, sequer talvez março do ano que vem elas começam a receber água, mas não para gerar, simplesmente para passagem de...
Obrigado. Ok. Bom, eu até devolvo com uma pergunta. Essas duas barragens, cuja perspectiva existe para a geração, elas têm outorga da ANEEL? Essa é uma pergunta. Ainda não. Ela precisa passar pela, pelo, vamos dizer assim, pelo seu cadastro dentro da ANEEL. Porque elas foram projetadas como pontos de distribuição de água. E como elas já estão numa situação já descendente, ou seja, já passaram pelas estações de bombeamento, elas estão já numa fase descendente do curso da água, foi previsto que elas venham a aproveitar essas quedas para gerar energia. Mas, vamos dizer assim, seu registro junto à ANEEL não consta ainda. Eu perguntei isso porque a própria lei de segurança de barragem, e replicado aqui na nossa resolução, ela especifica qual é o objeto da fiscalização da ANEEL, né? Quais barramentos a ANEEL vai fiscalizar. Então, lá no inciso 2 do artigo 2º da resolução 696, o que ele fala, né? Barragens fiscalizadas pela ANEEL são as barragens objetos de outorga para exploração de potencial de energia hidráulica. Ou seja, hoje a gente tem dois tipos de outorga para esses tipos de empreendimento, que é a autorização para PCHs e as concessões para as OHS. Tá? Então, são esses barramentos que a ANEEL vai fiscalizar. Se eventualmente lá no futuro esses barramentos obtiverem outorga, aí sim eles passarão a serem olhados, fiscalizados pela ANEEL. Então, nesse caso, não é necessário fazer o cadastro delas agora junto à ANEEL. Nesse primeiro momento, não. Basta fazer o cadastro junto à ANA. Exatamente. Até porque os outros barramentos citados são fiscalizados pela ANA, né? A ANA, como coordenadora, né, vai até promover um evento aqui nesse final desse mês para todos os órgãos fiscalizadores. Se eu não me engano, são 40 e alguma coisa, né? Não lembro de cabeça. Mas são por volta de 40, mais de 40 órgãos fiscalizadores de barragens, né? Então, é lógico que tem que ter um trabalho muito bem coordenado para não haver sobreposição, né? Dois órgãos fiscalizando o mesmo barramento. Tá certo? Minha dúvida é com relação a canais. Tá? Nós temos algumas barragens, ao qual a barragem principal ela é muito baixa, às vezes até alguns centímetros, chega nem a metro, porém o canal de adução dela, a região da tomada d'água, chega a ter quase 20 metros de profundidade. Nesse caso, eu considero a tomada d'água como barragem? Essa é uma pergunta. Segunda pergunta, alguns canais de adução nossos, existem alguns diques que compõem a estrutura de adução. Esses diques, eu devo classificá-lo como barramento, ou seja, um formulário para cada um deles? A questão da classificação dos diques ou de outros barramentos é se eles têm influência no reservatório, né? Eles compõem estruturas para formar o reservatório do empreendimento? Se a resposta é sim, então ele deve ser feito sim a classificação. Tá certo? Com relação à resposta para os túneis e canais de adução, tem que haver uma interpretação se eles fazem parte daquele barramento, né? Assim como colocado aqui na apresentação, toda e qualquer estrutura vinculada ao barramento deve ser considerada, né? Então, se você tem um dispositivo de extravasão, ou se você tem uma casa de força, ou até canais de adução vinculados ao barramento, então eles devem sim compor a avaliação para a classificação. Tá certo? Só para esclarecer, um ponto que ficou sem esclarecimento. No caso de tomada d'água, a qual a profundidade dela, no caso, é 20 metros, vamos supor, mas o canal de adução ele tem uma profundidade de 5, eu entenderia que a restrição seria a profundidade do canal de adução para a contabilidade aí da altura da barragem. Está correto esse entendimento? Ali a gente vai ter que interpretar o seguinte, qual que é o mais crítico, né? Qual que é o maior? Já que eles fazem parte tudo da mesma estrutura de barramento, tá certo? O meu túnel de adução ele não se enquadra lá no critério de 15 metros.
Mas a outra estrutura do mesmo barramento se enquadra sim. Então você vai ter que considerar aquele que se enquadra. Ok? Diego, da CEMIG. Ainda com relação a essa questão da classificação pelo tipo de barramento, você chegou a comentar sobre segmento, o segmento mais crítico. Isso. Mas na hora que a gente olha a matriz, ela pega o ponto mais baixo da fundação até a crista. Isso. Então, uma dúvida que fica é que às vezes o segmento mais crítico não é o mais alto. E às vezes é até o que tem a pior fundação, e às vezes a pior fundação está mais nas margens ou na ombreira de um trecho mais baixo. Uma barragem muito comprida vai ter vários trechos e a matriz induz a gente a classificar meio que de forma trocada, né? Você pega a maior altura com a pior fundação e é isso mesmo. Então, Na verdade, a ideia é o seguinte, a matriz é uma simplificação da realidade. O formulário, quando a gente falou, o Rafael deu exemplo, você pega um barramento construído por N segmentos, tem segmento de terra, segmento de concreto, no caso você vai ter que considerar o conceito mais crítico, por exemplo, seu barramento de terra e concreto, pega o barramento de terra, altura mais crítica, no caso, se for no elemento de concreto, pega a altura mais crítica desse elemento, a fundação, a mais crítica, então você pega cada um dos itens críticos desses N segmentos que você tem do barramento, a ideia era essa. Isso. É até meio que clássico de fazer, só gera aquelas distorções clássicas também, que às vezes você fica uma barragem de concreto muito alta com uma fundação em solo aluvião, que é algo pouco provável. Assim, mas... essa dúvida surge principalmente quando você tem barragens mistas. No caso, a gente tem que levar em consideração o que a resolução fala. A resolução fala que barramento é aquela obstrução no leito no curso do rio, que, com fim de geração de energia elétrica, constituída suas estruturas associadas. Então, assim, você pegaria vertedouro, casa de força, e pegaria o comprimento total. É uma simplificação, na verdade, simplificando comprimento, majorando aí o caso mais crítico de fundação, de altura e de material. Beleza. Só emendando aqui, aproveitar que eu já estou com o microfone, sobre a revisão do formulário, é igual, tem informações ali mesmo na primeira matriz, documentação, a gente... Quando a gente faz o formulário e vê que está faltando alguma coisa, a gente vai correr atrás, vai tentar providenciar. Não é algo que é estático, a gente atualiza. Vazão de projeto também não é uma informação que é estática. Eventualmente a gente revê ou regras operativas ou vai recapacitar vertedouros. Como é que vai ser essa revisão do formulário? Se alguma coisa já estiver em andamento, precisar revisar, tem que esperar a próxima inspeção? Ou a gente vai conseguir fazer revisões intermediárias? Em princípio, a classificação ela é anual. Então, assim, a resolução estabelece como periodicidade de view a cada ano. Mas você vai ser comunicado quanto à periodicidade dessa reclassificação. Mas, assim, não é porque um empreendimento hoje se enquadra, quer dizer que no ano seguinte... Pior, botando um exemplo. Não é porque um empreendimento hoje ele não se enquadra, não significa que no ano seguinte ele não se enquadre também. Você tem uma reorganização de ocupação jusante que pode alterar essa classificação. No exemplo citado, eu diria o seguinte, se aquela modificação ela já foi implementada de fato, e você está no período de enviar a classificação, aí você considera a nova realidade. Né? Mas se ela ainda não está concluída, você considera a realidade anterior. Está desligado o microfone. Boa tarde a todos. A dúvida, só voltando um pouquinho na questão do prazo, foi disponibilizado para a gente também um manual, né, uma instrução aqui, instruções de preenchimento. Eu não sei se eu estou com a versão desatualizada, mas aqui está falando que o prazo para envio através do Dutunet seria até o dia 31 de junho. Na verdade, seria o dia 30 de junho, né? Dia 22. É 22 mesmo. Esse não, foi um erro que a gente já identificou e já corrigimos lá. Perfeito. Se você entrar lá no manual que está posto lá, já dia 22. Corrigido, okay. A própria resolução estabeleceu o prazo, né? O prazo de 6 meses a partir da sua publicação para encaminhamento da classificação dos formulários. Ok, obrigado. E reforçando o que o Alessandro falou, né? É um prazo posto por meio da resolução e a superintendência não tem autonomia de flexibilizar esse prazo.
Mais alguma dúvida? Lá no final. Paulo Costa, da Eletronorte. Na hora da formação do identificador do arquivo por estrutura, tem lá 5 dígitos para a identificação do agente, 5 dígitos para a identificação do empreendimento. Os empreendimentos, normalmente, nem todos possuem 5 dígitos. Essa dúvida, nós podemos preencher, então, esses espaços inexistentes com o 0, certo? E essa pergunta que o Diego formulou, é porque nessa formação do nome do arquivo que deve ser enviado pelo Dutonet, existe lá um S001, que diz que é a versão, o original é S001. Se houver alguma correção, aí você muda nesse número o arquivo. Seria isso, então? É, a gente vai ter uma apresentação específica sobre a questão do nome dos arquivos e encaminhamento do Dutonet, né? É o terceiro módulo. Mas já adiantando, é exatamente esse entendimento aí colocado, tá certo? Certo. E uma outra dúvida é o seguinte, quando nós fizemos a composição, nós dividimos o nosso barramento principal em segmentos conforme a característica de cada um. Barragem de terra, barragem de rocamento, barragem de concreto, tomada d'água, vertedouro, certo? E só na tomada d'água a gente botou que tinha casa de força associada. Nos demais, apesar de pertencer ao mesmo barramento, a gente não colocou que tinha casa de força associada. Essa interpretação é correta? Paulo, acho que você está falando do barramento principal, né? É, no barramento principal. Não, o que acontece? No barramento principal, você tem que considerar como se fosse o único barramento, mesmo que ele seja constituído de N estruturas. O exemplo que você deu aí, margem esquerda de enrocamento. Você, de repente, tem um vertedouro, uma casa de força associada e um barramento direito de enrocamento. Você trataria isso como uma única estrutura, certo? Não, mas se tem características diferentes... Não, perfeito, isso que a gente está falando. Pela própria matriz, ela disse que quando eu tenho uma barragem de concreto, eu tenho que classificar aquele segmento como barragem de concreto. Se eu tenho uma barragem de terra, aquele segmento como barramento de terra. O que nós interpretamos é como se o barramento principal fosse uma corrente, você analisaria elo a elo, e o elo mais fraco determinaria a classificação da barragem. Mas o que acontece, Paulo? Às vezes, você subdividindo a sua estrutura em estruturas menores, você está minimizando em relação ao comprimento dela, à altura. O que a gente faz é o seguinte, simplificando um aspecto da segurança. Pegamos esse barramento como único, certo? Você pegaria o material mais frágil, então, no caso, seria o de enrocamento. Você pegaria a altura mais crítica e pegaria também a fundação mais crítica. Não, uma simplificação, na verdade. Eu sei, no ofício 308 nós fizemos assim, mas nesse manual que orienta a foto, ele diz que cada estrutura tem que ser considerada individualmente e um arquivo para cada estrutura. Da forma que a gente falou é o seguinte, são N, por exemplo, 10 barramentos, 10 formulários, só que tem que levar em consideração o que é barramento, né? Aí eu vou ler aqui para vocês o que é a definição de barramento lá na 696. Barragem, obstrução artificial de curso d'água que visa a exploração de potencial de energia hidráulica, compreendendo-se do barramento e demais estruturas associadas. Então, no caso, a gente está considerando como uma única estrutura. Foi claro ou não? Eu vou fazer uma apresentação também em relação ao formulário, dando alguns exemplos. Talvez. Mas veja bem, quando eu vou fazer a classificação de uma barragem de concreto, normalmente é a barragem de concreto. A característica que está na matriz é concreto. Como é que eu vou pegar o barragem como um todo na hora de representar lá? É o quê? É concreto, é terra e rocamento? Eu tenho que separar, porque a própria matriz de vocês induz a isso. Porque se eu estou analisando a barragem de concreto, como é que eu vou botar que ela é de terra e rocamento? Se eu for pegar o barramento como um todo, eu estou... Não, a questão é a seguinte, se a gente pegar lá a matriz, né, você está falando de característica técnica, certo? Exatamente. Então vamos lá. Primeiro item é relacionado à altura, o item A. Então, você vai pegar todo o barramento e vai considerar o mais crítico. O mais crítico, que recebe nota 3, é uma altura maior que 60 metros. Então, dentro de todos esses segmentos, se tiver algum com maior que 60 metros, é esse que você vai considerar para fazer a classificação. Né? Então, quando a gente fala, por exemplo, do tipo de barragem, material, é o item C da matriz. Aí você tem concreto, que recebe a menor nota, 1. Você tem alvenaria de pedra, concreto ciclópico, concreto rolado, recebe nota 2. E terra homogênea, enrocamento, terra enrocamento, nota 3.
Se algum segmento dessa barragem tem terra, então você já vai dar nota 3. Isso foi como Entendeu? Nós fizemos no ofício 308, quando não se tinha toda a informação. Dessa vez, nós vamos ter que refazer todas. Porque a gente considerou, quando tinha uma característica daquela barragem, a gente considerou como segmento. Eu falo o seguinte, Paulo, no ofício 308, que foi uma preliminar, a gente não tinha nossa resolução publicada, a gente aplicou o conceito de classificação por usina. Como um todo. Por usina. Exatamente. O que acontece? Agora a gente está fazendo classificação por barramento. Mas, assim, entenda barramento, nesse caso, de barragens mistas, como uma única só. O que acontece? Se você tiver no seu empreendimento um barramento, que é o exemplo que você deu lá, barragem de terra, casa de força, vertedor e barragem de terra do lado direito, esse é um barramento único. Para a formação do seu reservatório, se você possui diques para compor e permitir o enchimento do reservatório, você faria a classificação desses diques também, certo? Então, para o empreendimento X, você encaminharia esse N formulários. Aqui dentro, a gente vai considerar como a classificação e as obrigações a mais crítica. No caso, se você tiver uma barragem tipo A, outra B e as outras C, o que vai determinar é a pior classificação. Vou ter que refazer tudo, né? Mas tudo bem. Aquilo que a gente colocou lá no ano passado, no ofício circular, a gente não tinha ainda uma regulamentação. Tá? Então, a gente foi feito a interpretação do que estava colocado na própria lei. Né? Pois é, mas a própria regulamentação da ANEEL veio no outro sentido, né? Em classificar o barramento num único arquivo, pegando os segmentos, aquele mais crítico, tá certo? Então, até reforçando, né, a gente recebeu alguns formulários no modelo do que estava colocado lá no ano passado. Não é isso, tá? O que deve ser encaminhado é o formulário que foi disponibilizado a partir do início desse ano. Aham. Ok, mas eu acho que agora com a explicação acho que ficou mais claro, né? Ok. Então, uma dúvida aqui. Boa tarde, meu nome é Silvio, da Celeste Geração. A dúvida é quanto ao o barramento, canal de adução e depois as tomadas d'água. No caso, o canal de adução escavado, totalmente independente da barragem, chegando na tomada d'água. Essa tomada d'água seria uma barragem independente ou classificada junto com a barragem principal? Eu não consegui visualizar, mas... Uma barragem de 3 metros de altura, certo. No leito do rio, uhum. Um canal de adução na lateral do reservatório, de uns 300 metros, uhum. Chegando na tomada d'água. Essa tomada d'água, uhum. Daí sim, tem uns 15, 16 metros de altura. Tem que ver se todas as estruturas fazem parte de uma só, de um só segmento de barramento, né? Não. Então, são formulários diferentes. Uma usina de desvio. São, né? Classificações diferentes, tá? Você faz uma classificação para o barramento, né? Outra lá para captar tomada d'água. Certo. E nós temos outro caso, que fica uma classificação diferente, aqui ao meu ver. No leito do rio existem algumas ilhas. Então, o barramento chega na margem direita, chegando numa ilha. Depois começa outro trecho de barramento. Chega em outra ilha. E existem 4 segmentos de barragens, sempre chegando em ilhas no meio do leito do rio. Como Alex ali, são 4 formulários. São dependentes, né? Você interpreta que... Chega numa ilha diferente, né? São 4 formulários. Até porque seriam 4 cursos de água independentes. A minha dúvida em relação à classificação do dano potencial associado, no que diz respeito aos impactos no trecho de jusante, né? Há um tempo atrás, a ANEEL emitiu algumas 3 notas técnicas, né? E uma delas falava que, para fazer a classificação do dano potencial associado, seria necessário fazer o estudo de rompimento da barragem. Então, a minha dúvida é, se para essa classificação de agora,
essa recomendação ela se aplica ou não, porque isso gera uma falta de uniformidade com relação às classificações, certo? Na época que a gente compôs as três notas técnicas, ela era uma orientação para a elaboração do nosso normativo, que resultou na resolução 696. Né? A resolução 696 não estabelece qual técnico você deve utilizar para fazer a classificação. Assim, na bibliografia do USB Hofer Clemente, por exemplo, tem situações em que a classificação do dano potencial pode ser realizada só por meio de inspeção de campo, porque às vezes a visualização do dano é visível, é óbvia, na verdade. Então, para que realizar um estudo se você já tem a própria classificação? Mas, assim, tem casos que realmente gera dúvida. Nesses casos que há dúvida, assim, cabe ao responsável técnico avaliar qual é a necessidade dessa realização desse estudo de dano break. Só lembrando aqui que para a elaboração do plano de segurança para o PAI, barragem tipo A e B, é obrigatória essa questão. Meu nome é Luiz Prado, eu sou representante da empresa Brena Energia, e minha dúvida é com relação aos prazos, tá? Com relação a novos empreendimentos. Por exemplo, tem uma usina nossa que vai entrar daqui a um mês. Se eu classifico com ela a necessidade de fazer um PAI, ou até mesmo um PSB, seria até o início da operação. Mas a gente vai ter o quê? Menos de um mês para fazer isso? Qual que é o seu nome? Desculpa. Luiz. Luiz, olha só, para novos empreendimentos, você tem que realizar a classificação, né, como o Rafael falou, até dia 22 de julho, ou até o início da operação comercial da primeira unidade geradora. Isso aí está claro. Depois da publicação em dezembro de 2015, foi realizada a retificação, se não me engano, do artigo 22, no qual citava somente prazos para a classificação. Essa retificação, ela também corrigiu a questão do prazo para a elaboração do plano de segurança, certo? Do PAI e inspeções. Então, o que acontece? Você primeiro precisa saber a sua classificação. Conforme a sua classificação, você vai avaliar esses prazos. Para os novos empreendimentos, em abril de 2000 desse ano, eu posso mostrar depois para você, a gente publicou no nosso relatório de acompanhamento um tópico relativo à segurança de barragens, né, para novos empreendimentos. E lá a gente fez uma tradução do entendimento da lei, né, com os prazos, conforme a classificação do empreendimento. E aí, assim, para o seu caso específico, você precisa saber qual que é a sua classificação. A gente precisa saber também se é um único empreendimento daquela empresa ou se são vários, porque isso também é levado em consideração na avaliação, tá certo? E é isso. Então, tem um outro documento à parte que trata em especial de novos empreendimentos, além da resolução. Desculpa, não entendi. Existe um outro documento que trata... Não é documento. O que vale é a resolução. Eu estou dizendo que, para novos empreendimentos, a gente publicou o nosso boletim, um tópico relativo à segurança de barragens. Ele visou, na verdade, a traduzir o que a própria resolução estabelecia. Eu mostro aqui na tela para vocês, vou certo? Guardar. Mais alguma pergunta? Ok, então a gente vai partir para o próximo bloco, que é a apresentação do Márcio, com relação ao preenchimento do FSB, certo? Boa tarde, meu nome é Márcio Comeno. Eu vou passar as instruções sobre preenchimento do formulário de segurança de barragens. Eu vou contar com a ajuda do Bright também, que é nosso estagiário de engenharia de energia. Ele ajudou a gente a auxiliar em construir essa rotina do formulário. Valeu.
Aqui só uma contextualização. A resolução 696, ela estabeleceu critérios de classificação, formulação do plano de segurança de barragens e realização de revisão periódica. No caso, o objeto nessa apresentação é a classificação. É, barragens fiscalizadas pela ANEEL. É, o conceito desses empreendimentos, desses barramentos seriam barramento, barragens, objeto de outorga para exploração de potencial de energia hidráulica. Em relação ao enquadramento e classificação de barragens, a resolução 696 trata que as barragens fiscalizadas pela ANEEL são as que apresentam qualquer uma das seguintes características. A primeira seria a altura do maciço, é, no caso, medindo o ponto mais baixo da fundação à crista, maior ou igual a 15 metros. A segunda, capacidade total de reservatório maior ou igual a 3 milhões. E a terceira, categoria de dano potencial médio ou alto. Ou seja, para saber se o empreendimento de vocês se enquadra ou não na resolução, é necessário realizar o preenchimento do formulário. Tá certo? As barragens fiscalizadas pela ANEEL serão classificadas em três tipos, A, B ou C, conforme a matriz de classificação que o Rafael apresentou anteriormente. Essa é a matriz que o Rafael já tratou na apresentação anterior. Tá, isso aqui é só um histórico também, que o formulário de segurança de barragens, a gente caminhou em janeiro de 2016, logo após a emissão da resolução autorizativa, o ofício circular 001, que tratava das usinas em operação, e a gente caminhou também o ofício circular 006, são para os empreendimentos que entrariam em operação comercial neste ano. Então, assim, a ideia era comunicar da publicação da resolução, traçar as estratégias de envio desse documento e os prazos. Em relação ao formulário de segurança de barragem, observações gerais. O formulário ele é um arquivo modelo para preenchimento das informações, barramentos existentes na usina. Então, conforme o exemplo que a gente deu, se o empreendimento tem 5 barramentos, seriam necessários 5 formulários. Mas lembrando que para o barramento principal ou aquele que seja constituído de N segmentos, a gente considera ele como um só. Em relação à classificação da categoria de risco e dano potencial e demais informações prestadas no formulário. Só um minutinho aqui. Ela deve ser conduzida pelo responsável técnico com o devido recolhimento de ART, seja específica ou seja de cargo e função. O encaminhamento desse formulário tem que ser realizado por meio do DutoNet, em formato XLSX. A gente pede para não protocolar o documento físico aqui na agência, tem empreendedor encaminhando a cópia assinada desse documento, não é necessário. Tem empreendedor encaminhando o formulário por e-mail também, a gente não vai considerar. O único meio oficial de encaminhamento do FSB e para cumprimento de prazo é o DutoNet. Em relação ao formulário ainda, critérios considerados para a barragem de maior pontuação deverão ser estendidos a demais estruturas da usina. Eu volto a falar um pouquinho mais para frente com um exemplo prático. Não apresentação de informações sobre determinado critério especificado será atribuída a pontuação máxima. Então, se vocês deixarem de preencher algum quesito lá da classificação, a gente vai considerar como pontuação máxima para aquele quesito. Se vocês deixarem de caminhar o formulário de segurança de barragens, aquele empreendimento vai ter a pontuação máxima. Ou seja, a pontuação máxima e as obrigações relativas a essa categoria. As informações contidas no formulário, FSB, serão encaminhadas pelo empreendedor e serão sujeitas à fiscalização e à avaliação da superintendência. Não é porque vocês encaminharam informações que a classificação da usina é a que vocês encaminharam. A gente vai avaliar essas informações. E quem que deve preencher o formulário? São aqueles detentores de outorga, seja PCH ou HE, certo? E no caso, CGHs não se aplicam ao normativo. Tem muito empreendedor ligando também, assim, dizendo que a usina não se encontra lá no formulário. Ela não se encontra porque ela não tem essa obrigação. Algumas CGHs que foram outorgadas, que são objeto de concessão, elas estão contempladas lá no,
no formulário e no ofício. Então, para esses empreendimentos, seja gás ou autogás, que na verdade são usinas, né, deve ser encaminhado o formulário. O prazo de atendimento, 22 de junho, semana que vem, e exceção para usinas que estão em implantação, né, que no caso, você poderão encaminhar até o início da operação comercial da primeira unidade geradora. O que ocorreu por último. Esse é o link para acesso ao formulário, tá certo? Essa é a nossa página, do canto direito em serviços. Vocês conseguem ali visualizar na seta ali, que o FSB, você consegue fazer o download e é do manual nesse caminho. A gente pede para vocês não modificarem o arquivo está protegido, mas se, eventualmente vocês conseguirem acesso, a gente pede para não alterar os dados, excluir colunas ou linhas, etc. A gente pede também para vocês não copiarem essa planilha em um outro arquivo. Prefiro usar o comando salvar como. Eu sei que, de repente, vocês podem usar a mesma estrutura do preenchimento de um dos arquivos para as demais, mas usem a opção com salvar como. E outro problema também que a gente tem relatado é empreendedores que não conseguem ter acesso a todos os recursos da planilha, porque a versão Excel dele não é superior a 2010. Então, assim, a versão tem que ser superior a 2010. Lá em cima aparece o campo para habilitar as macros. Você tem que habilitar as macros também. Salvar somente o formato XLSX, assistindo nesse tópico. E todos os dados solicitados no formulário devem ser preenchidos. E para cada barramento da usina, barragem ou dique, deve ser preenchido e encaminhado um formulário FSB. Isso aqui é só uma estrutura do formulário. Em vermelhos, a gente tem os campos que são de preenchimento obrigatório. Na verdade, todos são que devem ser, por exemplo, ali no caso, o nome do representante e o volume do reservatório. A gente pede para vocês atentarem às unidades do comando. Na classificação passada, a gente teve empreendedor colocando o volume do reservatório como desprezível, na verdade, é para informar o valor. E também teve empreendedor informando a área e não o volume. A gente pede cuidado nesse preenchimento e atenção, que é em metro cúbicos o preenchimento do volume do reservatório. Nos campos em laranja, a gente tem as opções que vocês não conseguem editar. Eles são pré-selecionados a partir de uma lista definida. Aí é muito simples, é só clicar na setinha lá na barra de rolagem e escolher a opção de vocês, a usina no caso, né? E automaticamente aparece os dados do código da usina e o código do agente. Aí basta clicar e selecionar a opção correspondente. A gente pede atenção também porque existem diversas usinas com nomes iguais. Aí um exemplo, Funil, Santo Antônio. Para saber qual é a usina correta, basta selecionar e verificar o nome do empreendedor. Se tiver ok, é o empreendimento de vocês. Se por acaso também aparecer uma informação incorreta lá na denominação da empresa, de repente lá era uma SPE constituída de N agentes, e o agente responsável não é aquele que está alocado na planilha, a gente pede para encaminhar um e-mail para a segurança de barragens que a gente faz essa atualização, tá certo? A gente já fez algumas atualizações e a gente tem uma demanda a cumprir de alguns empreendedores. Se for o caso de vocês, repliquem esse e-mail que a gente vai fornecer a planilha atualizada. Aqui só uma observação também, empreendedores que não possuem a versão superior ao Excel 2010 no campo lá de preenchimento da planilha, da matriz, essa função não vai funcionar adequadamente. Isso aqui é uma observação, se todos os campos do formulário estiverem preenchidos, ele vai passar da posição de não, né, para preenchimento concluído, sim, aquela posição verde lá embaixo. Isso aqui é uma imagem do nosso formulário. Eu vou, com o auxílio do Bratin, depois explicar e passar num exemplo fictício ali do preenchimento. A ideia, no caso, é a gente obter o preenchimento correto, marcando lá com dados de totalmente preenchido. Opa, deixa eu voltar aqui. O item 2 a gente trata dos dados técnicos da implantação do empreendimento, que vão desde a potência instalada, nome do rio, etc., capacidade do reservatório,
O item 3 é a matriz, que é a matriz do anexo 2 da resolução, que o Rafael apresentou anteriormente. Ali é um exemplo de que, ao selecionar com a seta, ali aparecem as opções de altura. No caso, a planilha foi estruturada para fazer uma avaliação dos dados de inconsistência. Se você formula lá em cima, por exemplo, que a altura do barramento é 15 e marca aqui como maior que 60, ele vai aparecer em vermelho essa observação, para chamar a atenção de vocês. A mesma questão já abordada pelo Rafael, tem casos em que se a confiabilidade das estruturas extravasoras, se a percolação ou se a deformação e recalque for maior, igual a 8, automaticamente a categoria de risco vai ser alta, né, e é necessária a intervenção imediata do responsável. Aqui a gente chama a atenção também que após... Deixa eu voltar mais um pouquinho. Embaixo de cada um dos quesitos, nesse caso aqui de estado de conservação, a gente tem um somatório EC. No caso de plano de segurança, a gente tem um somatório lá também, de somatório PS. O somatório do categoria de risco, de estado de conservação e de plano de segurança, a gente tem, no caso, a avaliação de categoria de risco. A planilha ela faz esse somatório automaticamente. No dano potencial, a mesma coisa. Ela tem ao final da subtabela, ele vai apresentar o resultado, né? E também a classificação da barragem. Aqui nesse exemplo já preenchido, a gente tem o dano potencial associado como alto e a classe da barragem como A. Um pouco mais abaixo do formulário, a gente tem também a avaliação de quadramento ou não a resolução. A gente faz a avaliação da altura, se ele é maior ou igual a 15, a capacidade total do reservatório, se ele é maior ou igual a 3 milhões, e a categoria de dano potencial. Nesse exemplo aqui, a gente pode visualizar que basta um desses quesitos ser atendido, né, como sim, para ela se enquadrar a resolução. E uma só observação que também consta no formulário é que essas informações são avaliação preliminar e sujeita à revisão da classificação. A revisão da fiscalização. Isso aqui é só um exemplo de um empreendimento constituído de 5 barramentos. A gente poderia tratar aqui a barragem 1 como barragem principal. Uma barragem do lado esquerdo, margem esquerda de terra, vertedouro, casa de força e barragem de terra à direita. Nesse caso, a gente trataria como o único barramento. Então, nesse exemplo aqui, categoria de risco baixo e dano potencial baixo. A classe da barragem é C. Também é necessário fazer a classificação dos demais barramentos da estrutura para a formação do reservatório. Nesse caso, a gente tem 4 diques. Então, você tem que preencher um formulário para a barragem principal, no caso, a barragem 01, e 4 formulários, um para cada ali, dos diques 1 a 4. Nesse exemplo aqui também, a gente pode visualizar que a classificação do DIC 4 é a maior e essa que vai definir os critérios e obrigações da estrutura da usina de vocês. Tá certo? O formulário conta também com alguns campos em que o agente deve marcar e aceitar as declarações contempladas no documento, né? Uma relacionada à RT e a outra relacionada à declaração de representante legal. Aí basta clicar na setinha que ela concorda com as declarações e os itens estão conforme a figura abaixo. Essa é a imagem do local do formulário que apresenta essas questões. Tá certo? Só lendo aqui para vocês, no caso da RT, você declara que as ações conduzidas pelo responsável técnico para a classificação da categoria de risco e dano potencial das barragens e ou diques e demais informações prestadas no documento tiveram devido recolhimento de RT, seja específica ou de cargo e função. E a declaração do representante legal, né, quanto a veracidade das informações prestadas no documento. Aí embaixo só o local e o nome dos representantes legal da empresa e do responsável técnico para segurança de barragens. A gente vai
só dar uma navegada no formulário? Você me ajuda a usar a Bright, então? Esse é o formulário, ele já está preenchido para a gente ganhar tempo aqui, no caso. A gente pode ver lá que se trata do empreendimento PCH Santo Antônio. Ali em cima a gente tem a versão do documento, versão 1.0. Tem o ano de referência, 2016, é ciclo de classificação. A gente pode visualizar que nesse caso aqui ele tá, não está com o preenchimento concluído, está certo? Mais abaixo, você pode clicar aí. Então, eu estava falando para vocês em relação ao empreendimento. Basta selecionar a usina, certo? E pode clicar qualquer uma aí. Ele vai aparecer a denominação da empresa otorgada, tá certo? O identificador, anel da usina, e o identificador, anel do agente. Tem empreendedor com dúvida de como ele consegue as informações. Eles já estão no próprio formulário, tá certo? O Rafael vai passar detalhes do envio desse documento. No caso aqui, vocês preenchem com o nome do representante legal, e-mail, telefone, da mesma forma do responsável técnico da barragem, o endereço, município e estado federativo, assim como o CEP. Certo? Consegue dar um zoom aí, ô Bright? Dá um zoom? Só para... Eu tenho dois agora. Não sei se a pessoa consegue... Tá, no item 2 são os dados técnicos referentes à implantação do empreendimento. Você deve preencher com a potência instalada, o nome do rio, município, estado federativo. O que está em laranja são opções que vocês possuem numa lista pré-selecionada, tá certo? Capacidade total do reservatório, então, no caso, nosso exemplo, 2,5 milhões. Data do primeiro enchimento do reservatório, tá certo? Número total de barramentos da usina. Então, no caso, só possui, nesse exemplo, a gente só tem um barramento, seria só um formulário. O item 3, dados técnicos referentes ao barramento. Selecione o tipo de barramento. Vocês vão escolher a opção de barragem ou dique, tá certo? Dá o nome do barramento, se não tiverem nome, basta numerar. Data de, não está aparecendo nem, mas a data de conclusão do barramento. Então, vocês informem a data que esse barramento foi concluído. A gente tem informações também de coordenadas geográficas. Vocês devem informar em grau, minuto, segundo, latitude e longitude, certo? Tem as opções de sul, norte ali. Esquerda, a gente vai ter a altura do barramento também. Essa informação vai ser criticada mais embaixo, no preenchimento da matriz. E o comprimento também, tá certo? Aí, nesse exemplo aqui, a gente já deixou com os dados contraditórios na matriz. Vocês podem visualizar que a altura não está condizente com a informada ali em cima. Aí vocês devem corrigir ou ali no campo superior ou na própria matriz, né? Então, escolhe batendo aí se a altura menor ou igual a 15. A imagem do dados contraditórios sumiu. Comprimento ali, preenchimento correto, ao realizar o preenchimento correto, a mensagem ela some. E a mesma coisa na idade da barragem. A informação que vocês prestaram lá em cima, ela vai ser considerada na avaliação desse quesito. Vocês podem observar também que a gente tem na planilha aí o somatório das características técnicas. Pode descendo, Benjamin. A gente tem também do estado de conservação e do plano de segurança, tá certo? Nesse caso aqui a gente tem a categoria de risco baixo. No mesmo caso, na questão do dano potencial, basta corrigir, Benjamin, acho que era pequeno, isso, a mensagem subiu. A gente pode perceber que o dano potencial associado foi baixo e a classificação da barragem é tipo C. Nesse caso aqui, nesse exemplo, ele não foi contemplado em nenhum dos quesitos e a barragem não se enquadra na resolução 696. Mas, mesmo assim, esse formulário deve ser encaminhado e esses dados vão ser criticados. Lá à esquerda tem a questão da anotação de responsabilidade técnica, se devem marcar. Caso vocês concordem com a questão da mensagem replicada ali,
e a declaração do representante legal, tá certo? E aqui basta preencher com os dados o nome do representante, CPF ou CREA, e cargo ou função, tá certo? Subindo lá para cima, a gente pode perceber que quando ocorre o preenchimento de todo o formulário, a mensagem ela altera para sim, tá certo? A ideia era essa, a gente vai abrir para perguntas agora. Boa tarde, é Kátia da Brookfield. Três indagações, por gentileza. No campo lista, lá onde a gente escolhe a usina, está limitado algumas usinas. Né? Você até falou, toma cuidado, porque algumas repetem. Então, a gente deve enviar apenas o FSB para as usinas que estão ali. Não, então, olha só. A gente tem CGHs e elas não se enquadram. Então, são CGHs de registro, elas não se enquadram, então elas não estão contempladas no formulário. O ofício que a gente encaminhou para vocês, isso no janeiro de 2016, sim, ofício 1. Elencou os empreendimentos que estariam na obrigação de encaminhar o formulário. Se por acaso vocês possuem alguma usina, o HE, PCH, que não está contemplada lá e não está contemplada aí, é realmente necessário também. Você tem algum caso assim? Você tem PCH? Na verdade, tem que estar todos contemplados no formulário. Se por algum... Não estão? Não, PCH não. Somente CGH. Não. Peraí, não. PCH estão aqui também. Não. Todas as nossas PCHs estão. Ah, todas... Só... CGH não. CGH só tem alguns casos de CGH. São as CGHs outorgadas, certo? Se fosse CGH de registro, ela não era nem para aparecer aqui. E não está. E não está aparecendo de fato. Porque não é para encaminhar então o formulário. Então não é para enviar mesmo. Não, okay. É para encaminhar. Só se for CGH outorgada. A gente tem umas 7 casos de CGHs outorgados que estão contemplados aí. Certo. A gente já enviou os formulários. No caso de ter tido algum entendimento divergente do que a gente teve do formulário já enviado, então a gente deve enviar uma de alteração por e-mail? Não. Você tá falando... Ou pelo duto? Pelo duto. Você está falando... você preencheu o formulário, tem alguma informação incorreta, você quer corrigir, é isso. Vocês vão ter que reencaminhar esse formulário. O Rafael vai tratar sobre o envio pelo Dutonet, ele vai abordar essa questão também. Certo. Terceira indagação sobre a ART. Deve ter recolhimento de ART. No nosso caso do ART para segurança de barragens, é um gerente de segurança de barragens, e a gente entendeu o que seria como cargo e função. A gente pergunta até se esse entendimento estaria correto, e apenas uma ART recolhida. Essa ART, então, são várias indagações, acho que dentro de uma, porque, então, essa ART ela não precisa ser enviada, né? Apenas arquivada com a gente, porque pelo duto não dá para enviar. Não, o número dela está sendo solicitado. O único arquivo que deve ser encaminhado é pelo Dutonet, é o formulário FSB. Aí eu ressalto, no formato Excel, não é para gerar o formato PDF, assinar e digitalizar. Não, é só a versão Excel. No caso, se vocês sofrerem alguma fiscalização, né, e a gente constatar que a informação prestada por vocês não condiz com a informação do formulário, vai ser passível das penalidades estabelecidas. Ok, então a ART ela fica arquivada junto conosco. Você basta marcar lá. E certo? Somente envia pelo duto o arquivo. Exato. Exatamente, o entendimento de uma ART como cargo e função para todos os empreendimentos. Esse é aceito pelo ANEEL? Se ele é aceito pelo Conselho de Fiscalização, pelo Conselho CREA ou CONFEA, não tem porquê a gente não aceitar. Ótimo, obrigado. A minha dúvida é com relação às idades das usinas. As usinas mais novas, a gente tem data precisa, assim como está no formulário. As mais antigas, nem tanto. Como que a gente faz nesse aspecto? Nesse caso, o preenchimento deve ser realizado com a data mais precisa que você possui. Com certeza, o empreendedor possui maior precisão do que a gente em relação a esse empreendimento. É capaz que algumas usinas tenham apenas um ano. E aí perfeito. Vai ser informe o ano. Último dia do ano. Informe o ano. Você pode colocar dia 1º de janeiro, você basta a data mais precisa.
Opa, desculpa. É, só uma dúvida. Quando a gente observou que em alguns casos a classificação entre PCH e UHE, elas estão com alguma divergência. Às vezes a gente tem um caso em que é uma PCH que ainda consta lá, por exemplo, como UHE. Como que a gente procede nesse caso? Preenche o FSB do jeito que está e comunica? Porque assim, os dados que a gente obteve é do banco de outorgas da ANEEL. Se o seu empreendimento estava como UHE e, na verdade, é uma PCH, o erro está dentro lá da outorga. De repente, a gente pode encaminhar dessa forma e a gente trata futuramente junto à SCG. Tá. Tá certo? Eu, a respeito da pergunta anterior, carga e função, o responsável técnico, ele tem que estar ligado à empresa, então? Ele não pode ser uma empresa terceirizada, no caso? Pode ser também, são N casos. Se a usina não possui estrutura de segurança de barragens com especialidade nesse tipo de detalhe, você pode contratar um terceirizado, uma empresa terceira, para prestar essa informação. Mas não precisa ser carga e função, então? Oi? Não necessariamente. Oi? Ficou claro? Não, ficou claro ou não? Opa, boa tarde. É a Mauri aqui, da representante da LightGR. É um pouco da questão que ele puxou aqui, a gente contratou um terceirizado para fazer uma inspeção regular na barragem e aproveitei para reavaliar todos esses dados aqui da FSB para poder estar enviando no Dutunet. E foi emitida uma ART do CREA dessa inspeção. Essa RT é válida para a gente colocar junto aqui ou tem que escrever na RT que é para o FSB da ANEEL? Eu acredito que se não está tão óbvio que é o assunto, que o escopo era a classificação, acho que era interessante realizar a retificação ou complementação, ou adendo da RT. Ah, tá ok, então. O que a gente fez recente aqui é bom que dá tempo de mudar. Repete aí que o pessoal não está com dificuldade de... Ah, desculpa, não, porque a pergunta que ele fez foi em relação à RT que foi emitida durante um trabalho de inspeção, né? Vocês aproveitaram a inspeção para fazer a revisão dos dados com lá de segurança de barragem. É isso. Aí, no caso, ele questionou se ele teria que retificar a RT, porque a RT só contemplava as inspeções. Eu respondi que seria interessante retificá-la, porque não está contemplado o objeto classificação. Posso falar? Opa, boa tarde. Paula, meu nome. Eu tenho uma dúvida a respeito das usinas que foram objeto do último leilão e que teve transferência de titularidade agora. Foi até publicado no Diário Oficial no dia 8. Nós temos que solicitar a revisão dos formulários para trocar lá o agente agora? Por exemplo, qual que era o empreendedor? Por exemplo, CEMIG, geração. E... Foram criadas as SPEs, a CEMIG ganhou o leilão no lote D, 18 usinas, e quem ganhou o leilão foi a CEMIG geração, mas agora foi transferida a titularidade para as SPEs já criadas. Foi publicado? Não entendi. Já foi publicado? Foi publicado no dia 8 de junho, no Diário Você Oficial. Pode pedir. Se essa informação já constar no nosso banco de dados, a gente tem como realizar essa retificação. Não consta. Tá. Não, só, é porque assim, a gente pegou esses dados em janeiro de 2016. Então, assim, Sim. Foi um corte que a gente realizou. As informações são daquele tempo. Com certeza, de lá para cá, teve alterações. E a gente pede, se eventualmente não represente a realidade, basta encaminhar um e-mail lá para o formulário para segurança de barragens. A gente vai realizar essa retificação. Tem caso aí que empreendedores já encaminharam um e-mail para a gente, tá, com essa pendência de fazer essa troca, para ser possível realizar o preenchimento do formulário. A gente vai realizar essa semana. Então. Nós fizemos lá com o agente, né, atual, entre aspas. Mas como realmente agora, oficialmente, foi transferida a titularidade, é um questionamento até da alta direção da empresa. Ó, eu sou representante legal dessa empresa, eu não sou dessa, que agora é o agente oficial. A gente pode fazer da forma correta, se já tiver essa informação no nosso mas banco. É porque o prazo vai ficar muito curto para isso, né? Essa que é a nossa preocupação. Para trocar, é simples. A gente vai trocar os agentes, né, no formulário e vocês baixariam esses formulários lá na nossa página. Tá. Para a questão de operação assistida, tem alguma coisa diferente? É quem está lá operando ou é o... Porque ainda não passou o prazo de operação assistida, que é aqueles 6 meses, né? Então... Transição. Não, porque tem algumas que são turnas.
Algumas são furnas, é. Isso, até julho. É, acho que, assim, a orientação é, apresentem, e mesmo estando ainda em operação assistida, já considere principalmente essa informação recente da transferência. Acho que nós temos uma situação mais tranquila, porque efetivamente quando a gente for desenvolver as ações, certamente já terá passado o tempo da ação assistida e a gente vai tratar direto com a nova SPE. Então acho que esse ponto, até a nossa transição para chegar no processo de avaliação efetiva, de fiscalização, a operação assistida vai estar resolvida. Boa tarde. É Ana Cristina da Juruena. Eu ainda tenho uma dúvida sobre a RT. Porque o que fala aqui no formulário é que tem que ter uma RT do preenchimento desse, do técnico responsável da classificação da categoria de risco e dano potencial, ou seja, do preenchimento deste formulário. Que não necessariamente é a mesma pessoa que é a responsável pela segurança da barragem. São N situações. Não necessariamente precisa ser a mesma pessoa que é responsável pela segurança de barragem. No nosso caso, por exemplo, o responsável é um consultor terceirizado, certo. E o formulário está sendo preenchido pela empresa. Então é necessário fazer uma RT só de preenchimento desse formulário. Correto. E a informação desse técnico responsável, desse consultor, pode ser constada lá ao final do formulário. Porque foi ele responsável por prestar as informações, né, da classificação. Então, a RT só para esse formulário? Só para esse formulário. Se foi só para isso, sim. Ok, obrigado. Diego, de novo, da CEMIG. Sobre o dano, é um assunto que a gente já perguntou várias vezes sobre a área que você considera para estimar o dano, se existem pessoas ou não. Até nos cursos que eu já fiz lá da Ana, já perguntei até para o pessoal do LENEC sobre isso. No caso de PCHs, principalmente, tá? Minha pergunta se refere a PCH, porque usina grande, isso não interfere muito. Mas, para PCHs, para barragens muito pequenas, achei a máxima provável que você usaria para fazer um projeto, ou a década milenar, ou até uma milenar, já causariam danos suficientes para classificar como 12 lá, às vezes, aquela barragem. Só que eu achei muito grande, às vezes ela nem vê a barragem, o reservatório é muito pequeno, o volume do reservatório é muito pequeno em relação à cheia natural de um determinado rio. Então, uma pergunta, eu não acho que vai ter uma resposta fácil, não. Até hoje eu não achei essa resposta fácil, não. Vocês estão pensando como é que isso vai ser classificado? A gente vai classificar cheia de projeto mais a cheia de ruptura da barragem em si, do volume do reservatório? Eventualmente, todas as PCHs vão entrar, independente do tamanho. A barragem pode ter 3 metros, mas na hora que você considera uma cheia máxima provável daquele rio, o dano é tão alto, então não tem barragem classificada como dano potencial alto, médio e baixo. É tudo alto, porque quase todas vão ter áreas de inundação, porque você considera a cheia de projeto, não a cheia de ruptura. Então, para a usina grande, isso não faz diferença, porque inverte a cheia máxima provável costuma ser incremental ao volume do reservatório, mas em PCH isso pode ser o oposto. O volume do reservatório pode ser incremental à cheia. Ele vai virar um ressalto hidráulico ali. Então, assim, isso é um ponto de atenção, porque senão todas vão ser alto e todas vão ter que ter plano de emergência. E essa discussão se é alto, médio ou baixo deixa de ser tão relevante. Na verdade, a classificação é feita em função do volume do seu reservatório, né? Mas assim, eu não tenho... Mas o dano, pergunta se tem pessoas, aí a dúvida é sempre essa, considera... Porque assim, por exemplo, a Ana adota um critério simplificado para realizar essa classificação, né? Essa questão aí já foi discutida anteriormente em relação a, eu tenho que fazer o estudo de rompimento para saber no futuro se eu me enquadro ou não, assim, se eu gastar um dinheiro danado, chegar lá na frente eu descubro que eu não me enquadro. Na verdade, isso aqui é um preenchimento objetivo, na verdade, né, sobre dano, para realizar o enquadramento, assim, é a primeira ação. Agora, não tem essa resposta. Mas é bom a gente pensar nisso nos próximos passos. Aqui, ó. Só um minutinho, que eu...
tentar ajudar o Márcio aqui rapidamente. Balbi, assim, você não tem resposta fácil, simples, né? Mas qual eu acho que é o encaminhamento, que acho que ele pode ser um pouco mais simplificado. O que acontece nesse momento, nós estamos fazendo uma classificação, e o Márcio usou agora há pouco ali um processo. Essa matriz de classificação nada mais é do que um modelo para tentar, de alguma maneira, representar a realidade que acontece. E como qualquer modelo, ele tem suas limitações. Então, o que é muito importante? Que fique consciente para o empreendedor, na hora que ele estiver fazendo essa avaliação, isso que você está colocando. Porque depois, numa fase de avaliação, numa fase de checagem nossa interna, numa fase de, naquilo que eu estava chamando anteriormente, né, de juntar uma governança sobre o tema e juntar os dados do setor, junto com os dados lá do setor de recursos hídricos, do setor de mineração, aí, eventualmente, nós vamos ter que lapidar essa informação. Porque aí, evidentemente, um eventual problema na comunidade não é por conta de uma ruptura da usina, porque realmente é uma cheia que aquelas pessoas já estão localizadas dentro de uma área que, efetivamente, tendo a usina ou não, seriam afetadas. Então, assim, realmente não tem uma resposta nesse momento, mas acho que é importante ter consciência, na hora que estiver desenvolvendo o estudo, ficar claro isso, a gente ter essas informações, para que na hora que a gente for consistir, passar pelos processos de avaliações do setor elétrico, e levar essas informações para compor um sistema de gerenciamento maior, a gente vai ter uma reunião, como o Rafael colocou ali, já a primeira oficina dos agentes de fiscalização, agora no final de junho, na ANA. É tipicamente uma informação que a gente tem que levar para discutir. Ó, estamos começando a ter esse tipo de dúvida agora operacional. Né? E sem dúvida nenhuma, só para talvez tentar tranquilizar o pessoal, é importante ter essa primeira informação, porque o setor elétrico, sem dúvida nenhuma, é o que mais vai gerar informação. É aqui que estão o maior número de empreendimentos concentrados no mesmo setor. A informação que a gente tem até agora é que nenhum setor tem um tanto de empreendimentos, tanto de barramentos, tanto barragens como nós temos aqui. Então a gente, sem dúvida nenhuma, vai gerar novos conceitos, novas abordagens lá. Porque a gente pode se comprometer a levar esses temas e assim que a gente tiver eventualmente um encaminhamento, internalizar dentro do processo da própria agência de fiscalização, de regulamentação, de aprovação de projeto, evidentemente, e depois trazer para os processos de consistência das informações. É o que a gente tem hoje, para poder tentar responder a sua pergunta objetivamente. Espaço para mais duas perguntas? Pode ser? Mais três? Aqui. Três perguntas. Eu queria saber como é que vai ser cobrada a comprovação do que a gente marcou na matriz. Vai ser quando a ANEEL for fiscalizar em campo? Porque eu já estou marcando na matriz, mas já estou lá separando as minhas pastas de onde é que eu tirei a informação, né? Só que tem coisas que às vezes não batem, aí eu marco às vezes a pior situação para ir atrás, para dar tempo de mandar a matriz e ter depois como comprovar. E eu muitas informações eu estou pegando, inclusive das fichas da ANEEL, que eu mando, a gente mandou uns anos atrás aí. Só que algumas têm, por exemplo, informação só do volume útil do reservatório, não tem do morto, daí eu não tenho a informação do volume total. E eu fui ver uma das minhas barragens que eu sempre achei que eu tinha projeto executivo. E eu sei que aquilo lá é o executivo, mas não está escrito na planta, executivo. Ele está aprovado, tudo, mas não, também não está escrito. Daí eu fiquei na dúvida na hora de marcar. E a outra pergunta, de aproveitar, né, que eu estou com o microfone, é se todas as usinas que estão nessa listinha aí, que a gente recebeu ofício, elas vão ter código para envio. Porque a gente estava discutindo lá no grupo da Abrage, no e-mail, e aí enviaram uma lista que eu vi que das minhas, acho que umas 20 barragens que eu fiz, só tem 3 que tem código aqui nessa lista. Então, eu não sei agora. Eu não tentei ver ainda como é que se envia. Então, eu fico com medo na hora de enviar e eu ver que eu não tenho código. Você está falando o código da usina ali. Isso, da usina. Agora, não, cada usina tem o seu código. Tá, então todas que estão aí, todas que eu clico na flechinha, ela vai, exato, ter o código. É a identidade da usina, ela. É o número, a CPF da usina. Não, eu sei. Só que aqui nessa lista que mandaram lá para o grupo, que seria a lista que a gente pega o código, ali, parece não ter. É, sim, a gente pode fazer o teste ali, mas está aparecendo, está preenchido. Tá. Não, então, tá. Tá, e essa primeira pergunta aqui, tentando recapitular, é... É sobre as comprovações, tá. Como é que vai ser cobrado essas comprovações. A gente não definiu a metodologia. A comprovação pode ser em campo, a comprovação pode ser à distância, a comprovação pode ser dados do projeto que existem aqui dentro da agência. Assim, essa metodologia não foi totalmente traçada. Mas, assim, o empreendedor tem que responder de forma verídica com as melhores informações que ele possui. Meu nome é Júlia, da BIAP. A minha pergunta, na realidade, é para o Alessandro sobre o PAI, sobre o plano de ação emergencial. Pode ser depois? Então, tá.
Se a barragem é pequena, ela não se enquadra na resolução, mesmo assim tem que fazer o plano de segurança para ela ou não? Aí que está. Se sua barragem, uma usina pequena, né, você vai passar para o cheque. A altura do maciço, tudo bem, foi o exemplo que você deu, uma barragem pequena, menor que 15, não se enquadra nesse quesito. E o volume, ele se enquadra ou não? Não se enquadra. Não se enquadra. Não se enquadra. Dano potencial, médio baixo. Ou alto? Não, médio. Médio, não se enquadra. É, bom, alto, vai, tá. Alto se enquadra também, o baixo que não se enquadra. Aí não se enquadra, então não precisa de fazer o plano de segurança. Precisa fazer o cheque. Altura, volume e dano potencial, tá certo? Se ele não se enquadra em nenhum desses quesitos, ela não se enquadra ao regulamento. Mas você, mesmo assim, precisa encaminhar as informações para a agência. A agência precisa saber qual é o resultado da classificação e ela vai avaliar essas informações. Obrigado. Nada. Eu só queria fazer uma complementação ao que o Alessandro falou e o colega da CEMIG com relação a essa avaliação do dano potencial, que realmente para reservatórios pequenos pode acontecer de que o incremento seja muito insignificante. Mas a gente tem feito estudos para operações normais e aí sim esse reservatório ele pode realmente causar um incremento. Então, nessa análise para o dano potencial, é importante se dizer também se serão para cheias ou também para situações de operação normal. Exatamente. Isso. Isso. Você causa impacto. Exatamente. Correto? Então, são duas situações. De repente, um reservatório pequeno, para uma cheia de projeto, ela não tem significância do reservatório, mas uma operação normal, sim. Você vai ter uma sobrelevação dos níveis para uma situação do rio. Porque acho que tentando responder a pergunta, essa sua fala agora com o Diego, é o seguinte, o empreendimento, evidentemente, tem as situações de risco externa que podem piorar a situação, mas ele pode romper numa situação de operação normal do empreendimento. E aí, sim, você vai causar uma interferência no processo, e é isso que a norma pede para você fazer suas classificações. Acho que a pergunta do Diego já é lá na frente. Vamos supor que num evento de cheia aconteça algo e vá além do que você propôs. Por quê? Porque não foi a tua usina. Era uma situação de escoamento natural do rio. E aí tem uma série de discussões que a gente já vem discutindo. Então que tipo de como é que essa informação vai ser levada para dentro da defesa civil? Que tipo de informação tem que ser levada para dentro de um plano de ação emergencial? Então, assim, do ponto de vista de classificação, é como você bem tem falado. Evidentemente que os desdobramentos de ações, efetivamente as de emergência em situações que podem estar associadas a um evento de cheia, aí nós temos uma bola dividida. Porque pode ser que o efeito que tenha sido causado nas sociedades ajusantes não sejam oriundos do próprio barramento. Então é isso que eu estou falando que os empreendimentos devem fazer de forma consciente, porque é isso que nós, como setor, e aí é a ANEEL, vocês, vamos levar para os órgãos de discussão. Esteja atento que, eventualmente, existem áreas de risco que, em situações extremas, de eventos climáticos extremos, não vai ser a barragem que vai ser o pior risco. Entendeu? E aí isso tem que ser discutido dentro de uma governança maior do sistema. Então, sua fala acho que complementa o que estávamos conversando aqui. Agradeço, inclusive. Bom, a gente tem colegas ainda com algumas perguntas. Vou pedir para a gente guardar para o final, tá? Porque tem outros colegas que têm voo marcado. Então, eu acho interessante a gente esgotar primeiro as apresentações. E aí, no final, a gente vai ter espaço. A gente pode ficar aqui com vocês até um pouco mais tarde, sem problema. Eu acho que o som do microfone está melhor, né, do que esse aqui, né? Eu vou usar esse aqui. Bom, então, a gente vai tratar agora da questão do duto net, tá? Que, apesar de ser simples, potencialmente é o que mais pode causar problemas para os senhores encaminhar e cumprir o prazo lá do dia 22. Tá? A gente disponibilizou na internet uma instrução, um manual, que passa os detalhes de como encaminhar, né? É só entrar lá na página home da ANEEL, logo à direita tem um banner, o FSB, os senhores acessam a página lá específica sobre a questão da fiscalização de segurança de barragens, e lá no,
no meio da página tem lá um link para fazer o download das instruções. Esse é o documento que está lá. Né? Então a gente dividiu aqui algumas etapas. Né? O mais importante, eu creio que seja o cadastro. Tá? Depois a gente vai ter lá a nomeação do arquivo, login, validação e finalmente o envio. Bom, o cadastro ele tem que ser feito através de uma correspondência encaminhada para a SGI, né, que é a Superintendência de Gestão de Informações aqui da ANEEL. Tá? E eles pedem o quê? Que seja encaminhado um documento solicitando o registro lá no Dutunet, na aplicação FSB, tá? Indicando lá se é uma UHE ou PCH e o código, nome do responsável, CPF do responsável, o e-mail e um telefone de contato. Tá? É lógico que a gente está uma semana do envio e as empresas que ainda não têm cadastro realmente têm que correr muito rápido, porque a gente tem visto que é um gargalo lá, inclusive na SGI, para providenciar esse cadastro. Tá? A gente tem lá, disponibilizado para a gente, a relação de todos aqueles que são cadastrados no Dutunet e habilitados para encaminhar os formulários do FSB. Então, eventualmente, a gente tem pessoas da empresa que já tem esse cadastro, mas não são aquelas pessoas que a empresa indicou. Tá certo? Aí o que acontece? A empresa está cadastrada, mas aquela pessoa não. Então, tem que encaminhar aqui a solicitação. Tá? Eventualmente, se os senhores preferirem, pode dar para aquela pessoa que já é cadastrada encaminhar. Aquela pessoa que está cadastrada, ela não necessariamente tem que ser aquele responsável lá que assina o documento. Tá? Isso aqui é só um meio de envio. Então, segundo passo, uma vez que foi preenchido lá o formulário, segundo a apresentação do Márcio, tá? A gente vai nomear o arquivo. Né? O arquivo ele tem que ser esse formato. Então ele começa lá com a aplicação FSB, que é o que o Dutunet vai identificar. O Dutunet ele tem várias aplicações, né? Tem Dardo, tem o Rapel, que são usinas em obras. Então para ele separar isso, ele tem que ter esse código aqui, FSB. Tá? Depois vem o código do agente, o código da empresa. Né? Esse código é relacionado ao código da usina. Tá? Então, é interessante os senhores encaminharem com antecedência, porque o Dutunet pode identificar o seguinte. Olha, esse identificador do agente não corresponde ao que está identificador da usina. Né? Quer dizer, o banco de dados da ANEEL não reconhece que aquela usina está vinculada àquela empresa. Isso pode dar um problema, tá certo? Então, uma vez identificado isso, tem que entrar em contato com a gente para fazer essa correção. Ah, onde é que eu acho o código do agente? Preenchendo o arquivo FSB, ele já dá essa informação lá, como foi mostrado pelo Márcio. A gente tem recebido bastantes dúvidas com relação a isso, tá certo? Aí depois vem a informação da usina, né? Se é uma PCH, vou botar aqui no lugar de A, vou botar PCH e logo em seguida o identificador da usina. O HE, logo em seguida o identificador. Lembrando lá que até, se não me engano, você que pintou, né? Não. Aqui necessariamente eu tenho que botar 5 dígitos. Tá? Então se o meu código aqui é 12, eu vou ter que botar 00012. A mesma lógica aqui para a usina. Tá? Necessariamente 5 dígitos. Preencher com 0, então, se meu identificador não tem 5 dígitos. Depois a referência do barramento. Né? Aqui, o Dutunet permite você botar a letra B01 ou D com relação a DIC. Né? Então, se você tem DIC, você põe lá DIC D01 ou as barragens B01. E aí a quantidade aqui que tiver a ser encaminhada. Né? Se você tem 10 barramentos, você põe lá, a gente vai receber 10 arquivos. O mês e ano de referência.
no caso, junho de 2016, né? Para esse primeiro momento todos vão seguir aqui. Eventualmente, se os senhores encaminharem uma correção lá na frente, né? Ah, eu cumpri meu prazo do dia 22, mas eu identifiquei uma modificação logo em julho, no início de julho, eu vou encaminhar. Então já modifica aqui, julho de 2016. E aí a versão do arquivo, né? É a mesma lógica. Se eu tenho uma correção a ser feita naquele arquivo que já foi encaminhado, eu já vou considerar que é a versão número 2. Ok? Então, acho que é bem simples. É lógico que aqui a extensão obrigatoriamente tem que ser essa, né? Lembrando que a versão do Office, do Excel, tem que ser a partir da de 2010, porque vai causar problemas também. Né? Feito isso, eu vou logar, então, no Dutonet. Aí eu peço a atenção dos senhores, porque é o seguinte, a ANEEL ela dispõe de um outro meio de envio de informações, que é o Duto. Né? Que o endereço ele só vai se diferenciar aqui no final. Tá? Então, prestem atenção, que na hora de completar lá no navegador, eu tenho que colocar Dutonet. Tá? E aí ele vai abrir lá essa telinha para os senhores. E aí ele vai pedir lá para iniciar o aplicativo. É só clicar aqui. Né? Eventualmente, se tiver alguma questão de atualização aqui, é só atualizar. Mas para iniciar o aplicativo é esse primeiro botão aqui. Logo em seguida, ele abre a telinha do login. Né? Já com as informações lá de login, né? Normalmente é o CPF da pessoa, tá certo? E a senha... É só entrar. Ele vai para a próxima tela. Certo? Aqui nessa tela, então, eu tenho o botão aqui de validação e envio. Né? Qual que é a lógica do sistema? Primeiro eu tenho que avaliar, ele avalia o arquivo, principalmente a nomenclatura. Né? Depois que ele valida, que está conforme os padrões estabelecidos, aí ele vai partir para a segunda etapa, que é o envio. Né? Então como é que ele faz isso? Né? Primeiro eu entro lá, o usuário, às vezes ele tem mais de uma aplicação aqui, que ele é habilitado, ele escolhe lá o FSB. Então, eu sugiro os senhores já entrarem, assim que puderem, não precisa nem encaminhar o arquivo, mas eu quero saber se eu estou cadastrado. Então é só logar rapidinho e ver se tem habilitação aqui, FSB. Se não tiver, é porque não está cadastrado. Tá? Isso eu não preciso estar com meus arquivos prontos para verificar. É só entrar lá naquele link, iniciar a aplicação e ver se está aqui habilitado o FSB. Na próxima tela, abre essa janelinha, onde eu vou escolher a pasta do meu computador, onde meus arquivos estão salvos. Né? Eventualmente, a empresa tem N arquivos. Então, eu coloco todos esses arquivos numa mesma pasta, seleciono essa pasta, e aqui já aparece, então, os formatos, os arquivos que estão nesse formato aqui, XLSX. Tá? Eu escolho aqueles que eu quero enviar, habilitar, né? Fazer a verificação e enviar. Uma vez que eu selecionei aqui os arquivos, eu aperto esse botão, ele passa para a telinha de baixo aqui. Tá? Clico aqui em continuar. Vou para a próxima tela, que é a tela para começar a validação. Tá? Aqui ele confirma os arquivos, todos eles que serão avaliados para validação. Logo depois eu clico aqui, iniciar a validação. E aí o sistema me dá a informação se aquele arquivo está ok para ser encaminhado ou não. Tá? Então, por exemplo, eu recebi uma dúvida nessa semana que a pessoa entrou, tentou mandar, e aqui falou, olha, não está habilitado para encaminhar. Qual que era a questão? O número de dígitos. Ele preencheu só com 3 dígitos aqui, e aqui só tinha 2 dígitos. Então, preenchendo com zeros aqui, testou, e aí vai aparecer essa informação aqui, que foi verificado com sucesso. Ok? Uma vez que foi verificado com sucesso, eu tenho que clicar aqui para encaminhar. Uma vez eu cliquei em enviar, aparece uma opção aqui do tipo de conexão, enviar arquivo, e aí veio o recibo. Tá certo? Isso aqui já é o recibo de confirmação de que o arquivo foi encaminhado. Né?
Aí a dúvida que surge é o seguinte: olha, mas aparece aqui para mim aguardando o processamento. Esse processamento aqui não é relacionado ao envio, tá? Isso é o processamento interno aqui do servidor. Então, uma vez que apareceu esse recibo aqui, esse é o comprovante de que o arquivo foi encaminhado. Os senhores podem salvar isso aqui sem problema. E se os senhores retornarem lá no sistema para verificar o status, vai reaparecer assim, pô, aguardando o processamento. Então, será que foi encaminhado? Não. Uma vez ficou o recibo aqui, os senhores não tenham dúvidas que já foi encaminhado. Se a dúvida permanecer, é só encontrar em contato com a gente que a gente verifica lá também. Tá certo? Então é isso. É bem simples. Mas a gente tem tido problemas com relação a esse encaminhamento, tá? Então, qualquer dúvida. Alguém tem dúvida? Minha dúvida é, os agentes e empreendimentos respectivos que estão dentro do formulário, lá em Excel, eles correspondem ao que está no banco de dados da ANEEL? Eu te pergunto isso porque eu peguei uma lista de agentes e IDs de usinas que está no site da ANEEL, aí no Google, você digita lá lista de usinas e tal. E aí eu verifiquei que tem agentes, por exemplo, no caso nosso lá, Grupo CEMIG, tem agentes diferentes nessa lista e no, do FSB. E como eu ainda não tentei enviar nenhum arquivo, eu estou preocupada desse erro que você falou aí, né? De a hora que ele lê o nome do arquivo ali, o código agente, usina, de dar algum erro. Essa que é a minha preocupação com essa pergunta. Tá. Primeiramente, com relação a essa lista, eu tenho que ver qual a lista. Porque a única lista que a gente disponibilizou foi a lista relacionada ao dardo. Então, ali só são 140 empreendimentos. Tá? Não é nem de perto o universo que a gente está tratando aqui no FSB, que é mais de 700. Tá? Mas tem então, caso... realmente, não vai ter todas as informações lá. Tá, não. Tem caso agora... de usinas lá dessa lista do dardo que no FSB está com agente diferente. Tá? Pois é. Aí tem que verificar aqui internamente, porque, por exemplo, a gente tem casos de consórcios, né, em que a gente vinculou aquele ID da usina com o ID de uma das empresas do consórcio. E que necessariamente a gente verifica que não vai ser a empresa responsável por enviar. Né? Então tem que entrar em contato com a gente para a gente faça esse link entre de forma correta entre empresa e usina. Cadê o microfone? Pode perguntar lá. Enquanto chega lá... Pode falar. Caso já se tenha enviado de uma forma que não a que foi entendida aqui hoje, a gente pode reenviar colocando S002 a mesma informação? Isso. Certo? Isso. É uma retificação. Porque né? No nosso caso nós tínhamos segmentado o barramento principal. Agora a gente entendeu aqui que é um barramento único. Então se já foi enviado, a gente pode fazer a correção e enviar novamente. Pode fazer a correção, com certeza. Okay. Obrigado. A princípio o prazo que a gente está trabalhando é para encaminhar todos os arquivos até o dia 22. Isso. Não, aí é só informar a gente que a gente vai identificar, não tem problema. Tá? Questão do cadastro. Esse cadastro do Dutonet é o mesmo do Dardo? Ou seja, as usinas que enviaram o Dardo via Dutonet, eu posso enviar também o FSB? Provavelmente já tem cadastro também. O pessoal que foi cadastrado lá atrás do Dardo, provavelmente já está cadastrado também aqui no FSB. Porque quando a gente demandou da área de informática esse cadastro, a gente relacionou todos aqueles que já estavam cadastrados no Dardo, que estavam cadastrados no Rapel, por exemplo, e aquelas empresas geradoras que tinham cadastro no Dutonet. Tá? Então, eventualmente, o universo de cadastramento não contempla algumas empresas, porque são empresas que não passaram pelo envio do Rapel, ou que não passaram pelo envio do Dardo, ou de qualquer outro documento lá do Dutonet. Esses têm que pedir cadastramento, tá certo? Ok. Aproveitando aqui a oportunidade, quando vocês associaram uma empresa que não necessariamente é a responsável, igual você falou agora há pouco,
Para fazer essa correção, preciso mandar por e-mail, por carta? Como que eu faço a correção? Não, essa correção por e-mail a gente já consegue fazer, tá? Mas é importante que seja feito com antecedência. Porque o que acontece? Hoje, dentro da SFG, temos o quê? 3 ou 4 pessoas para fazer isso. Então, imagina você, em 2, 3 dias finais, aí, a gente receber demanda de sei lá quantas empresas para fazer esse tipo de correção. No Dardo, a gente já teve um trabalho muito grande com relação a essa questão. Mas a gente conseguiu resolver a tempo. Tá? Ô, Rafael. Mas o universo aqui, a gente está tratando de um universo completamente diferente. Né? Só uma complementação aqui. No seu caso, o problema é no próprio formulário, é isso? É, o formulário, na hora que ele puxa, puxa uma empresa que não necessariamente é administradora da barragem. Então, você tem que caminhar um e-mail para a segurança de barragens, se possível até de hoje para amanhã, fazer esse envio, que a gente vai fazer essa correção lá no formulário. Agora, tem um outro tipo de problema também, assim, o empreendedor não tem acesso ao Dutonet, né? Tem alguém com esse problema aqui, que não está com login, senha, o arquivo funcionando? Se não tiverem, a gente pede para encaminhar diretamente para o servicedesk@anel.gov.br, porque vocês têm tratativas diretas com a área técnica que trata desses tópicos. Lembrando também que a gente tem a ferramenta do protocolo digital, né? Então, se a empresa detém aí a possibilidade de mandar, de protocolar digitalmente, né, fazer uma assinatura digital, também a gente consegue fazer isso de forma mais célere lá junto à SGI. No nosso caso, nós também temos essa... Tem algumas usinas que não puxa o nome correto da empresa. Porque chama-se a Centrais Elétricas Santa Catarina, que é a holding, né? E não chama Celeste Geração. No caso, eu solicito a retificação, mas com um documento comprobatório, contrato de concessão, o que a gente envia de anexo para... Como foi dito, né? A gente pegou lá... Foi em janeiro de 2016, né? A gente pegou o banco de dados da ANEL, que é o outorgas, né? E lá tem a relação das usinas e a empresa que está outorgada, vinculada àquela usina. Então, a informação que está ali é justamente desse banco de dados da ANEL. Então, uma vez solicitando aí, o meu está errado. Então, provavelmente, deve ter tido uma mudança durante esse ano, por exemplo, no caso aqui da CEMIG, tá? Que aí a gente pode corrigir. Mas, eventualmente, é uma mudança que a gente não consegue rastrear, aí eu acho que não pode ser feito. Né? Mais alguma dúvida, gente? Com relação ao Dutonet? Ok, não havendo mais dúvidas, eu acho que agora a gente tem espaço para questões... outras, né, que não sejam relacionadas efetivamente só à classificação, tá certo? Como a gente já tinha comentado no começo, a ideia era a gente tentar focar hoje numa discussão mais operacional, né, focado para a classificação, que estamos aí com prazo apertado, mas a gente queria reservar um tempo também para aproveitar a oportunidade e eventualmente tentar esclarecer alguma outra dúvida mais adiante. Se eu não estou enganado, a Júlia da BIAP tinha... já cadastrado lá um tema do pai. Se quiser compartilhar, Júlia, por favor. É sobre aquela questão das informações de estudo de ruptura, de cheias, para colocar isso, essas informações, para passar isso para o pai. Você falou que seria levado para uma discussão mais no sentido governamental, né? Eu te pergunto quanto... tempo, se a gente vai fazer um workshop dirigido para isso também, para meio que dar uma orientação para as usinas como realizar o PAI, e no sentido de se isso vai acontecer num tempo adequado que a gente tem para poder fazer, né? Tá, deixa eu tentar ir quebrando a sua pergunta, porque na verdade ela parece uma, mas ela tem uma série de perguntas. Primeira questão. O que nós estamos discutindo aqui hoje é uma autoclassificação. Então, todos os agentes, inclusive, já poderiam ter feito isso antes do dia 22 de junho, porque o dia 22 de junho era o limite para envio, já tem que saber o que está acontecendo com o seu empreendimento. Então, nós demos um exemplo aqui que tem
alguns arquivos que já recebemos, então uma autoclassificação já foi feita. Por que eu estou destacando isso? Porque o princípio normativo é esse. O agente se autoclassifica, então ele vai identificar se ele é uma classe A, uma classe B e uma classe C, e ele deve dar andamento nas atividades para construir as próximas etapas. Então esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, bom, é o prazo do PAI. O PAI tem lá uma janela temporal diferenciada dentro da norma. É diferente o tempo para usinas tipo A, para usinas tipo B, para usinas tipo C, e também varia de acordo com a quantidade de empreendimentos de propriedade de um próprio agente. No pior caso, o limite será 1 ano. Bom, conteúdo do PAI. Isso, algumas das pessoas aqui chegaram a citar, inclusive, as notas técnicas que a SFG emitiu lá em 2013, quando a ANEEL estava desenvolvendo seus estudos técnicos. Lá a gente tinha uma nota técnica que foi dita especificamente para o PAI. Existia naquele momento um início de discussão e um desenho de detalhamento. Isso foi incorporado pela área de regulamentação da agência. E as diretrizes hoje regulatórias para o desenvolvimento do PAI estão na própria norma. O que seria o conteúdo mínimo, ele na verdade são grandes linhas em termos de diretrizes dispostas na norma. Então, assim, a orientação regulatória da ANEEL já está presente no regulamento. Não haverá, em princípio, como existe na ANA, por exemplo, uma formatação de um modelo, de uma orientação, de um manual, de diretrizes para o processo. O que, que nós temos feito? Aí vou mencionar que a Abrage recentemente fez um evento já para discutir questões associadas ao PAI junto com seus associados e nos convidou a ANEEL para participar desse evento. Nós estivemos lá, a área de regulamentação da agência, a área de fiscalização, e já trocamos algumas primeiras observações. Agora, isso não impede ou não deve ser utilizado como limitador para qualquer cumprimento do prazo da norma. Então, trocando em miúdos, uma autoclassificação de algum dos senhores ou de alguma das pessoas que não estejam nessa sala, que for tipo A e cair num prazo, e o A é prazo de 1 ano, as ações devem ser tomadas. Tá? Então, tentando responder aí a sua pergunta distribuída, é isso que eu posso apresentar agora. Não, eu te pergunto mais no sentido do que das informações, porque esse plano vai ser entregue para as prefeituras. Ah, bom, ok. O que deve ser entregue? A ideia é, o PAI que foi elaborado de acordo com as diretrizes deve ser entregue. Aí, para as prefeituras locais e demais órgãos associados. Evidentemente, uma discussão que tem que ser feita é qual é o grau de extensão que os agentes devem traduzir dentro do seu PAI. Se você identifica as diretrizes que estão da norma, elas são diretrizes associadas a questões emergencial. Caracterização do empreendimento, alguns contatos simples, quais foram as áreas potenciais de impacto. Isso é o que está constado em linha de diretrizes gerais da norma. Ah, mas eu tenho que colocar dados detalhados do projeto? Isso não está na diretriz normativa. Entendeu? Então, assim, volto a dizer, as diretrizes estão postas na norma, cada um dos senhores vai traduzir esse material, não haverá uma diretriz, num primeiro momento, publicada pela agência, e o documento que for produzido é esse que deve ser direcionado. O que, que eu estava discutindo, e aí pegar um gancho que você estava dizendo, que você está falando de uma governança maior, evidentemente que na elaboração da produção de um plano de ação emergencial, deverá sim haver uma interlocução do proprietário da usina com a própria agência e, mais em especial, com os órgãos que têm relação direta com o tema. Defesa Civil, por exemplo. Porque, evidentemente, estratégias evacuação tem que ter um crivo da Defesa Civil. Nesse ponto, a gente está tentando se aproximar da ANA para fazer esse meio campo e, dentro de aquilo que a ANEEL for demandado, a gente poder auxiliar. Mas, em certa medida, os agentes vão ter que interagir com esses órgãos de defesa civil, poder executivo municipal local, para produzir o seu documento. Entendi, obrigada. A minha dúvida é com relação ao conteúdo geral do PSB.
tem um item que fala que tem que constar o projeto como construído. Ele se aplicaria para as usinas que entrassem em operação comercial após a emissão da resolução, somente? Márcio, depois você pode sentar com a gente aqui para ver se eu não consigo responder todas as perguntas. Mas, assim, no plano de segurança, aí talvez valha fazer até um adendo antes. Nenhuma documentação, alguém fez uma pergunta antes, né? Ah, mas eu tenho que mandar pelo duto a RT? E aí eu vou pegar esse gancho e a sua pergunta também. Nenhum documento produzido no âmbito da resolução precisa ser enviado para a agência. Então, as ARTs, os relatórios de inspeção, o próprio plano de segurança, o PAI, esses documentos, no primeiro momento, eles não têm obrigatoriedade de envio para a agência. Eles serão depois discutidos e identificados dentro do processo de fiscalização que vai ser desenhado, como é que teremos acesso, e aí não sob um ponto de vista de prestação de informação para a ANEEL, mas para fins de fiscalização. E aí, falando do plano de segurança de barragem, essa informação que você comenta, ela deverá constar. Se o Por mesmo que seja um empreendimento antigo, mas que você tenha esse documento, é importante que ele esteja acostado, evidentemente, dentro do nível de detalhe no seu plano de segurança, porque qualifica isso para o trabalho da sua equipe. Então, a ideia aqui não é ter dentro do plano de segurança o fator projeto como construído só para novas usinas. Por algum motivo, você pode ter uma usina aí com 10, 15 anos que tem essa documentação, é importante que ela conste desse material. Aí não estamos falando sobre um aspecto de regulamentação da ANEEL, mas do ponto de vista de discussão técnica sobre o tema. É uma informação que, assim, todos os especialistas identificam como algo que qualifica o documento a ser elaborado. Aqui. A própria resolução já prevê que o estudo de rompimento ele pode ser feito em conjunto. Em usinas em cascata, por exemplo. Aí eu pergunto, o PAI também pode ser? Estou conversando com meus colegas de mesa aqui, só vou responder todas, né? Mas tudo bem, vou tentar responder, os meninos complementam. O plano de ação emergencial é individualizado. Então, cada empresa tem lá a sua estratégia, vão ter demandas, vão ter políticas empresariais que vão ter sido colocadas ali dentro. Então, assim, o plano ele é individualizado. A construção em medida pode ser feita em comum acordo com a cascata? Certamente sim. No mínimo na interlocução daquelas informações que devem ser compartilhadas. E aí é importante a gente lembrar um princípio normativo, como você lembrou bem, que para você fazer uma avaliação do efeito do seu empreendimento, você deve caminhar na cascata até onde eventualmente a onda de cheia, ela na verdade deixa de ter influência. Então, respondendo de uma maneira clara, você pode se articular... Você pode se consorciar em cascata? Sim. No princípio da discussão sobre a área de impacto, deve, porque é o princípio da norma. Agora, na hora de individualizar, de construir o documento, você vai ter um documento individualizado para cada empreendimento. Ficou claro? Ficou. Porque, às vezes, eu imagino que se o dano principal vem de uma mais amontante, por exemplo, às vezes não faz nem sentido você analisar um intermediário, porque você já abrangeu todo o plano emergencial para ser feito. Então, não faz muito sentido você entregar algo menor, vamos dizer assim, se você já está fazendo algo mais completo, de uma usina que já está mais amontante. Não quero entrar num detalhe técnico aqui, mas assim, eu não classificaria algo mais completo e menos completo, pelo contrário. Acho que o nível de detalhamento do PAI depende da sua realidade, da sua usina. Independente se. Então, assim, não caminhe por essa linha que eu acho que ela não é a mais adequada. Evidentemente, a usina de montante ela vai fazer o seu plano, a quem deve comunicar, certamente a usina de jusante, quais são as comunidades afetadas e vai identificar até onde ele vai. Mas você que é o intermediário, estou dando essa hipótese, tá? Desculpa aqui. Você tem que entender o que aquela onda vai causar em você. E aí você tem a sua estrutura, com quem você comunica, como você comunica. Então, assim, o nível de detalhe é o mesmo. O estudo não pode ser classificado como mais simplório e menos complexo só pela posição na cascata. É isso que eu queria dizer. Eu só esqueci de colocar um ponto. Considerando que, um exemplo, as três usinas são da mesma empresa. Tá? Desculpe.
numa situação como essa, deve ser avaliado. Mas mesmo assim, eu ainda fico, assim, tenho uma certa, tomar uma certa cautela com esse nível de detalhe do estudo para as usinas, para a usina que não é a da cabeceira. As demais precisam ter, e talvez no extremo, a de jusante mais detalhada ainda do que a de montante. E eventualmente, o problema pode surgir naquela usina que está jusante, né? Então, você tem que traçar cenários também nesse sentido. Você não teve nada de problema na montante, mas você teve alguma questão na barragem de usinas a montante, e o plano de ação emergencial tem que contemplar a situação, né? Aqui na frente, depois eu volto aí para a cena, por favor. É Diego, de novo. Só antes de eu fazer a minha intervenção, só falando. Um caso interessante, não sei se acho que não tem ninguém da Duque aqui, mas o caso interessante é o da Duque, que pegou a cascata do Paranapanema toda, já tem os seus planos lá, contemplando o que pode acontecer com cada barragem da cascata, o reflexo disso na sua... Na cascata, o que que leva, e cada uma tem a sua... O Dadu, que talvez seja um dos mais completos, assim, de uma cascata grande. Agora, com relação lá até a pergunta da colega da Biap, eu esqueci, Júlia. Lá na Abrage, a gente tá tentando montar uma padronização mínima para os associados. Até a gente até discutiu lá, tem o Luiz Gustavo aqui, a gente trabalhou junto nessa... numa metodologia aí... para tentar criar um padrão Abrage, uma vez que não tem um padrão ANEEL, uma das discussões que a gente teve era se não valia a pena as outras associações também, eu não sei se tem mais alguma aí, além da BIAP, mas a gente pensou, ah, vamos procurar a Abragel também e tal, tentar criar uma padronização comum, que represente as boas práticas do setor, as boas práticas até mundiais dessa questão do PAI, para a gente até apresentar isso para a ANEEL. A gente até, na provocação lá que a gente fez lá na reunião com a ANEEL, a gente colocou, vamos tentar fazer isso, de repente é uma coisa boa para o setor que vai... Isso aconteceu lá na resolução 3, lá da conjunta ANEEL-ANA, que fala sobre curva cota-área-volume, que as associações trabalharam, propuseram algo que foi entendido como uma boa prática, que foi validado e tal. Eventualmente a gente consegue algo comum assim também. O PAI é extremamente complexo, eu brinco até que ele é um buraco negro nas discussões sobre segurança de barragem, ele drena toda a discussão para dentro dele, a gente para de discutir monitoramento e manutenção. E eu fico com medo diariamente nas nossas empresas, a gente começar a caminhar só para o PAI e esquecer que a barragem foi feita para não romper. Mas, então, assim, eu acho que vale a pena a gente ter essa discussão, até alinhar entre as associações também. Diego Balbi, eu te passo meu cartão no final aqui. E foi conversado com o Tarcísio sobre fazer um grupo de trabalho ou uma relatoria sobre o tema para a gente tentar construir um documento mesmo nesse sentido. E aí, aproveitando Júlia, né, e Diego aqui em nome da Abrage também, para essas interlocuções, por mais que eu esteja colocado aqui que não haverá diretriz, a ANEEL está plenamente disponível, tanto nós da fiscalização quanto da área de regulamentação. Tá? Então, assim, é importante saber que o FEMASA já está se organizando, é um tema interessante. Hoje nós fizemos o convite para a Abrage, para a Abragel, para a BIAP e Papini, que entendemos que essas são as mais relevantes nesse momento, mas estamos à disposição. Obrigada. Alessandro, Humberto da Aliança. Só, às vezes, não me fiz entender, em empreendimentos que têm a jusante, agentes licenciados por outra agência reguladora. Como é que está previsto para evoluir, para chegar nessas outras agências? Ó, tem um plano de segurança aqui que vai te atingir, você vai ter que ir lá conversar com a ANEEL. Tem relato aqui de usina que tem paiol do Exército na frente. E aí? Eu vou bater na porta do Exército pedir informação, não vou ter nada, vou bater no muro. Né? Tem situações diversas aí que provavelmente nós vamos encontrar na hora que a gente navegar jusante para a evolução dos pais. A gente não tem essa resposta pronta agora. Acho que a informação que você vai utilizar para desenvolver os trabalhos da aliança são as melhores informações que você tem. Uma questão que nós já fizemos uma reunião com a Ana, e um dos temas que a gente tratou foi de começar já a trabalhar num futuro não muito longe, de cruzamento de informações entre os temas. Eu acho que a aliança pode falar por experiência própria o que significa receber num reservatório de setor elétrico a influência de um,
de um reservatório de um outro setor. A gente já comentou isso com a Ana, eles se colocaram à disposição para a gente poder discutir, e não é o nosso horizonte para agora. Nós vamos caminhar um pouquinho independente, mas isso está no radar para tentar fazer uma governança de uma maneira mais qualificada, sem dúvida nenhuma. Se estamos falando de um sistema nacional de segurança de barragens, uma política nacional de segurança de barragens, isso que você está falando é completamente fundamental ser discutido. Com relação à matriz da classificação, a resolução fala que tem que ter uma atualização anual, correto? E essa atualização, como é que se dá para o empreendedor? Anualmente vamos ter que fazer essa mesma planilha, enviar produto NET, como é que vai ser? O dispositivo prevê que essa classificação realmente é anual, da mesma forma que vocês foram comunicados para esse ciclo de classificação, na próxima classificação vocês vão ser avisados pelo mesmo procedimento. Vocês vão, o aviso vai partir de nós, tá certo? Se você puder guardar só um pouquinho. A respeito da reavaliação, supondo que ela seja classificada como B e tem que ser entregue de 7 anos, né? Ela já começaria agora ou só daqui 7 anos? Ou esperaria até o próximo ano que a gente tem que entregar o plano? Eu acho que você está comentando sobre os prazos de revisão periódica e segurança. Perfeito. Não, perfeito. Mas assim, a gente estava falando sobre aspectos de classificação, são coisas distintas. A classificação, ela é anual, conforme prevê o normativo, né? A partir da sua classificação, você estabelece a periodicidade de revisão. Mas a revisão ela é uma coisa mais ampla. É a revisão dos aspectos do plano de segurança, de inspeção e etc. Isso mesmo. Mas então, supondo que ela caia na linha de 7 anos. Ela tem que ser entregue agora ou só daqui 7 anos? Esse eu quero... Ah, não entendi. Sua classificação é tipo B. Isso, tipo B. Foi o que eu falei. Assim, ela depende também da quantidade de empreendimentos. Então, por exemplo, a gente faria menção, se não me engano, no artigo 7º do regulamento. Então, assim, se você é um empreendedor que tem até 5 empreendimentos, o seu prazo para finalizar o plano de segurança seria até 2 anos a partir da publicação da resolução normativa, ou seja, 22 de dezembro de 2017. Aí, a partir de 2017, depois de 17 anos, que vai fazer a reavaliação? Em princípio, sim. Qual que é a data zero? Isso eu queria saber. Não, se você pegar você estava falando com relação à revisão periódica, não é isso? Isso, você perfeito. Pegar, é o artigo 17 lá da 696, tá certo? Perfeito. Para os índices existentes, a periodicidade de realização do RPS será definida de acordo com a classe da barragem, tá certo? Observando o interstício máximo disposto abaixo, contado a partir da publicação da resolução. A resolução foi publicada no dia 22 de dezembro de 2015. Tá? Então, a partir dessa data, se sua usina, sua barragem é classificação B, você tem 7 anos. Eu tenho 7 anos, então. Até 7 anos. 7 anos. Tá ok. Ficou claro essa questão? Só porque para a gente. É importante. Um dos princípios da SFG para esse tema de segurança, a gente quer que as questões fiquem bem claras. Por que bem claras? Porque esse tema é sensível e a gente vai tentar fazer uma fiscalização com cuidado, sensata, mas é importante vocês terem clareza sobre isso. Não podemos confundir aqui o que é uma revisão, na verdade, uma classificação que deve ser revista anualmente. Alguém aqui até já respondeu para a gente, vai com calma, porque tem alguns quesitos que você pode estar imaginando que é estanque, mas não, dá para a gente fazer, dá para a gente produzir um estudo detalhado, dá para tentar recompor o passado, então eu tenho um incentivo para tentar modificar. Isso é uma coisa. A outra questão é a produção de um plano de segurança e a sua revisão. Isso está diretamente associado à classificação. É importante que fique claro. Acho que lá em cima tem mais alguém que queria fazer uma pergunta, não? Não, né? Alguém mais tem alguma questão? Bom, se a gente não tem mais perguntas, acho que a gente pode dar como concluído, então. Queria agradecer aí, então, a Rafael, Márcio, Bratney aí, que prepararam essas informações. Então, a gente está envolvido bastante disso. Tem aqui ainda? Sim, claro. A ideia é até 5, mas é um... Alessandro, a gente estava discutindo aqui no final e recordamos de um detalhe.
É, só voltando na questão das ARTs, porque isso nos preocupa muito, essa regularidade documental, é viável a gente ter uma... Eu tenho que fazer ART para o preenchimento do FSB. Até aí, beleza. Eu posso fazer uma ART para matriz ou tenho que fazer uma para cada SPE? Posso fazer uma para holding? Preenchimento das usinas XYZ, de cima e embaixo. Ou tenho que fazer uma para cada usina? Não, se o CREA, o CONFEA, aceita uma única RT para todo esse trabalho, não é necessário emitir. Então, beleza. Então, tá ok. Então, não tem risco, não. Alguém mais? Você mais uma? Não, então ficou claro. A RT para a mãe e as SPEs aplicável, né? Então, tá. Okay. Oi? Não, porque às vezes assim, a RT ela pode ser de cargo função e ele não especifica que é para a classificação. Ela pode ser para classificação, para inspeção. Assim, são em situações. O que eu acho que é importante acho que é importante nessa discussão da RT é vocês entenderem qual é a dinâmica da empresa. Se você tem uma estrutura preparada, se você está lá associando isso a uma RT de cargo e função, ela vai direto para classificação, eventualmente para outros quesitos que a norma também pede o RT. Agora, se você pede, não tenho na minha estrutura, não tenho esse cargo em função com a anotação de plano técnico já definida, vou ter que fazer uma contratação separada, aí evidentemente, como o Márcio tem falado sempre, quem vai dar a diretriz são os próprios órgãos de classe. E evidentemente, no processo de avaliação, a gente verifica esse ponto. Ok, pessoal. Então, assim, agradeço bastante aí, um bom retorno a todos vocês aí, e a gente espera poder se encontrar em breve discutindo mais sobre o tema. Um abraço a todos. Obrigado.